Ligamagic.com.br, o maior marketplace de Magic the Gathering do Brasil. Além de você conseguir conferir vários preços de cartas, comparar elas nas melhores lojas e condições, você também acompanha artigos, lançamento de novas coleções e também tem diversas funcionalidades, como por exemplo a compra por lista. Na compra por lista, você pode colocar na sua lista diversas cartas que você está procurando e, em um mecanismo de busca super avançado, conseguir encontrar nas melhores lojas que você pode ter perto de você. Além disso, a cada R$100 em compras, você ganha um cupom para participar de um sorteio mensal. Utilizando o código PLANINAUTA, você dobra o número de cupons. E em fevereiro, você concorre até 50 bundles de Dinastia Neon. Não fique de fora dessa! E sejam muito bem-vindos a mais um Mesão com Inscritos aqui no canal. E hoje, três convidados muito especiais. Pra quem não sabe, o Mesão com Inscritos rola quase todos os sábados lá na twitch.tv/diarioplaninauta. A galera que tá aqui em cima, ó, tá vendo ao vivaço esse Mesão, tá? E hoje nós temos aqui três apoiadores maravilhosos que estão aí sempre apoiando o canal, sempre dando a moral. E hoje estão aqui pra gente fazer uma brincadeira bem legal. Vamos começar na ordem, vocês se apresentem e aí apresentem o deck de vocês, tá? Começar com Ednan, my friend, se apresenta aí e fala sobre essa linde aí. Salve, salve, galera. Sou Ednan, tô jogando aqui de linde. O deck é focado em maldições e eu espero conseguir amaldiçoar geral aí, mano, e o circo pegar fogo. Em nome de Jesus. Vamos ver. E combinaçãozinha boa, né? Grixis, maravilhosa. Eu que não tenho um deck Grixis ainda, eu adoro a combinação azul, azul, preto e alguma outra coisa, né? Não tenho um deck Grixis ainda, tô pra montar, hein? Aceito sugestões depois. Em seguida, nós temos aí o queridão Korvac, já bastante conhecido aí da nossa comunidade, que vem de Niterói, é isso mesmo? Vem de longe, hein? É isso aí, eu vou jogar com o Carioca, né? Vim de Niterói, que é um deckzinho branco, verde, preto, de cemitério. De cemitério, será que ele veio jogando nesse, será jogando que nesse playmat maravilhoso aqui? Que isso. Que foi um grind de um ano, mais um ano pra receber ele. Você acha que grindar... Fica quieto que tem gente que ainda não recebeu. Você acha que grindar gema, gold no Arena é difícil que você não foi atrás desse playmatch? Fica quieto que tem gente que não recebeu ainda. Hein? Bem, seguindo aí a mesa, temos o Cranes com seu nabão, monoblue de maguinho. Vem cá, é ainda aquele tribal de magos ou é tribal de anula? Como é que é esse deck aí? Boa tarde. É tribal de mago ainda, mesma coisa. Tinha uma skill condition alternativa aqui, mas eu tava conversando com o Korvac antes aí de começar. Eu falei, não, melhor tirar. Vamos pra porrada, vamos pra peoples. Eu também tirei o combo daqui, hein? Boa, olha aí, ó. Deixando o... Lembrando sempre, né, galera, que aqui a gente tem um mesão um pouco mais casual. Aquela ideia, aquele mesão de cozinha mesmo, né? Geralmente a gente joga com power level 6 e 7 ali. São commanders que são bons, mas eles não são extremamente rápidos, extremamente eficazes, né? A ideia é a gente se divertir e também levar um entretenimento legal pra quem tá assistindo. E por último, tem aqui o meu querido Fenax, God of Deception, Deus da Enganação. Esse commander aqui que foi o primeiro commander que eu montei na vida. Ele tem até uma arte alterada bonitona pelo Sidney Lee, cara. Um artista incrível. E isso aqui eu alterei lá no antigo circuito Liga Magic. Alô, Liga Magic! Vamos voltar aí com os circuitos antigamente. Quando passar também essa pandemia aí, né? Melhorar as coisas. Vamos ver se não volta o circuito Liga Magic que eu tanto amava, né? Então é o seguinte, o Fenax, o meu deck, cara, ele é um classicão mil. E mil é uma mecânica bem difícil de jogar no mesão, porque você tem que milar três oponentes, né? Então, normalmente, como é que a gente joga? É um monte de barreira pra se
defender, se proteger, né? E aí, quando o Fenax entra, essas barreiras viram mecanismo de milar os oponentes e você tem algumas coisas pra se proteger, né? Tipo, azul e preto você tem destruição, um anula o outro, mas normalmente assim... Um anula o outro. É, o anula normalmente é pra você ou counterar uma parada que, tipo assim, vai zaralhar muito o teu jogo, ou counterar um bagulho que provavelmente o oponente vai ganhar, entendeu? Não é aquele anula mais... Saca? É um anula meio que assertivo, assim. Você tem que ficar segurando pro momento certo. Não posso ficar dando anula à toa, não. Mas, enfim. E, obviamente, né? Todo mundo sabe que tem um outro anula que anula e mila. Então, pô, tem que botar, né? Já anula e mila? Olha que coisa maravilhosa. Duas coisas, né? Enfim, de uma vez só. É isso. É aquela do Netinho? Oi? É aquela do Netinho? É, amigo. Meu Deus. Essa aí mesmo. Ô, Mila, mil e uma noites de amor com você. É isso. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu tenho sete cartas aqui na mão já. Vou olhar. Vocês já viram a mão de vocês? Vocês já equiparam, não? Um, dois, três, quatro. Então, vamos lá. Vamos ligar. Três, três, quatro, cinco. Eu fiquei. Ai, meu cu, velho. Eu abri uma carta muito boa, mas não vou equipar com dois terrenos, não. Eu vou ligar. E aí, vamos ver se a gente vem algo melhor aqui. Diário do Axé, exatamente. Vamos ver. Dois terrenos não dá não, guys. Esse deck assim, é o tipo de deck que ele tem o potencial de irritar os outros, só que assim, ele... Eu sinto que ele não tá bem montado, sabe? Ele não tá... Tipo assim, sabe quando você monta o deck meio que tipo, foda-se? Sim, sim. Tipo assim, as cartas que, sei lá, só bota umas cartas que você gosta e tal, e é isso. Exatamente. É assim que se monta o deck, não? Ah, mano, puta que pariu, umas cartas, velho. Duas, meu Deus. Aqui, eu tô... Caralho, dois terrenos e nenhuma pedra de mana, velho. Aí eu vou equipar essa porra, foda-se. Vou equipar com dois terrenos mesmo. É isso, tem... Sim, tem jogada early game e depois é rezar pra Deus, pros céus. É isso. Tem da igreja? Não muito, mas tudo bem. É isso, galera. Tô aqui. Tô no jogo. Então vambora. Se todo mundo estiver pronto aí, Adina. Mete bala aí. Bora, vamos dar ali, então. Bom jogo. Bom jogo a todos. Comprei. Vou fazer uma Islândia e tô passando. Boa. Começou bem. Trau. Caraca. Eu vou fazer uma citadela aqui que entra virado e gera uma de cada cor aqui. Do meu comandante. Do teu commander? Beleza. Eu vou comprar. Vou fazer uma ilha e vou passar. Beleza, vai, vem, me ajuda. Vai. Pô, uma pedrinha de mana ia ser legal também. Tá, ok. Eu vou fazer um Salt Marsh, que é um terreno que gera azul ou preto e entra virado, e vou passar também. É isso. Caralho, que milagre! Turno 1, ninguém fez Sol Ring, mané. Eu vou só fazer aqui uma Fountain's Right. Ela vai entrar virada porque eu não tenho terreno suficiente pra entrar em pé. Passei. Beleza. Tap draw. Eu nem lembro se tem Sol Ring nesse deck aqui. Pô, essa é boa. Eu nem lembro se tem. Vou fazer um Opa Gangnam Style aqui. Opa Palace. Que ele gera incolor ou pago 1 e ele gera qualquer cor do meu comandante. E se for criatura, entra com mais um. E eu vou fazer um diamante de mármore que entra virado. Posso seguir? Perfeito. Vou comprar aqui. Nossa, surpreendente. Que isso, cara? Ai. Eu vou fazer aqui. Agora é um momento de raciocínio. Ih, duas manas, o cara já tem que pensar pra caralho. É, eu tô pensando no terreno que eu vou fazer. Eu vou fazer a Saga de Urza. Caralho, e mano. E vou fazer o Naban. Naban. Nunca saga de Urza. Saga de Urza na mão, tipo nota de R$200. Que isso. Maneira essa Saga de Urza aqui. Deixa eu ver aqui, peraí. Urza... Saga, em inglês? Isso. Bora, Spell Table, me ajuda. Ela é uma saga, ela entra e bota o marcador. Daí, no primeiro momento da saga, ela ganha vira de sonoma incolor. No segundo momento, ela tem ainda o vira de sonoma incolor. Mas aí, ela passa a ter a habilidade de pagar duas genéricas, virar e colocar um token de construto, que é esse aqui, cadê? Esse construtinho aqui. E a última habilidade dela, quando põe o terceiro marcador,
Você busca procura no Grimório por um artefato custo 1 ou 0 e coloca em jogo e sacrifica. Beleza, belezinha, boa. Vamos lá, vamos desvirar aqui, comprar, fazer um terreninho aqui, ilha. Vou pagar 2 e vou fazer um Phantom Feeder. Ele é um Eldrazi Drone, ou seja, ele filma assim do alto, tá ligado? Pega tudo. 1/1 The Void, ele não tem cor. E aí ele tem Death Touch e Ingest. Tem coisa pra caralho, né? Uma cartinha, porra, custo 2/1, mas tem muita coisa. É, não tem cor, tem Death Touch, tem Ingest. Toda vez que ele causa dano de combate a um jogador, aquele jogador exila a carta do topo do Grimório. E aí eu posso pagar 5 e comprar uma carta, e aí cada oponente exila a carta do Grimório, beleza? Tá bom. É isso. Qual que é o nome dele? É o Phantom Feeder. F-A-T-H-O Feeder. Beleza. Caralho. Passou? Passei. Mano. Virei. Spell Table tá meio bugado. Eu vou fazer um... Tumbling Necrópolis. Ele entra... Virado, adiciona ou azul, ou preto, ou vermelho. E com uma azul e uma preta, eu vou fazer um Nightscape Família. Tá. As mágicas azuis ou vermelhas, e vermelhas, que eu casto, custam a menos. E eu posso pagar uma preta e uma incolor e regenero ele. Boa. Sei. Excelente criatura. Que esse bicho jogou aí. Droll. Jogou muito esse bicho. Nossa senhora. Pô, já dá aquela moral, né? Ele, no caso, por exemplo, a Lindy, como ela é azul e vermelha, se ela custasse, tipo, 2, uma azul e vermelha, ele diminuiria 2? Alô, Playmobil. Não só sei. Uma. Ele só reduz uma. Não sei. Ah, tá. Porque ela já tá custando menos, né? Eu vou pagar 2... E eu vou fazer um Skycave Shade. Ele é uma criatura 3/1, que tem o reforçar, que eu não tô pagando. Ela não pode bloquear. Se ela for reforçada, ela entra com 2 marcadores mais 1. E ela tem Landfall. Toda vez que o terreno entra em campo, se ela tiver no cemitério, eu posso conjurar ela do cemitério. Tem que pagar mana ainda, né? Sim, sim. Tá. Eu vou... Deixa eu pensar aqui... Vou fazer um Thriving Reef, né? Um terreno que entra virado, ele gera branco e uma cor, a minha escolha é verde. Vai gerar verde. E pode seguir. Vou desvirar, comprar uma tarjeta. Caralho. Eu vou botar um marcador aqui, na saga de Urza. Eu vou fazer uma Island, Nevada. Nevated Island. E eu vou atacar... Não pode bloquear, né, Kovac? É, não pode bloquear. Eu vou atacar você, então. E os outros podem bloquear. Tomei 2. Tomou 2. Daí eu vou fazer... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caralho, vai pagar 7 aí com 3, mano? É, eu conferi aqui no... Tô contando as cartas na mão. Eu conferi aqui no Gather, se a magia for azul e vermelha, você paga apenas 1 a menos, não 2. Boa, muito obrigado. Tá, daí eu vou fazer aqui, vou pagar 2 aqui. E vou fazer um Manto da Morte dos Nin. Tá porra. É um artefato equipamento, a criatura equipada ganha +2/+2, ganha intimidar e vira um zumbi preto. Pra equipar é custo 4 genéricas. E toda vez que uma criatura que não seja uma ficha morrer, for pro cemitério, eu posso pagar 4 genéricas e voltar ela pro jogo anexada no Nin. É, toga. Achei que foi. Como é que é o nome desse inglês? Nin Death Mantle. Ah, é Death. Se você não. Dusk. Opa! Cadê? Cara, ganhamos um inscrito lá no nosso canal no YouTube. Muito obrigado, né, sir? Tamo junto. É. Nin Death Mantle. Boa. Custou 2, equipa 4. Toda vez que um non-creature. Não sei o que, esse que lá. Você pode pagar 4 se você for devolver ela pro campo de batalha, não é isso? Uhum. Passa aí. Passou, eu tô desvirante, tô comprante, e aí, Jesus Cristo amado, ah não, esqueci, é, vou fazer ilha,
E vou pro combate, vou bater no Cranes. Plau! Feito. Aí você toma um e ingesta um aí. Exila do topo. Exila do topo. É. Eu exilei um Triskaid Cáfila. Não sei o que você tá dizendo não, mas tudo bem. Agora só falta 97 cartas. Não, mentira. Você já... Se tiver 13 cartas na mão, você ganha? Perfeito, é isso mesmo. Caralho. Ó, ele começou com 7 cartas, comprou 2 e exilou uma. Ou seja, faltam 81 cartas pra eu ganhar o jogo do Crazy. É isso. É, vou fazer o seguinte, eu vou... pagar 3. Faltou tão pouco. É, vou pagar 3 e vou fazer a Hover Barrier. Ela é 0/6, barreirão, defender e flying. Ou seja, defensor e voador. É isso. Minha câmera tá torta. Tá jogando Adnan. Ai, desvirei. Comprei. Aqui eu vou fazer o seguinte. Como medida protetiva, eu vou pagar uma azul. E aqui não importa muito, porque vai reduzir o custo em 1. Medida protetiva é ótima, né? Tipo... Gastar uma propaganda. Ih, olha aí ele. Excelente. Criaturas não podem me atacar, a menos que o controlador pague 2 para cada criatura que está me atacando. Beleza. E tá jogando, passei. Famosa, propaganda é a alma do negócio. É isso. Quero ver quem vai ser o primeiro a zaralhar o jogo. Até agora a gente tá tudo pacífico, né? Um bichinho, uma magiquinha, um negocinho aqui, todo mundo... Tá bem, bem honesto o jogo até agora. É, todo mundo em paz. Eu vou pro combate. Eu vou bater em quem não tem bloco, né? Mentira. Toma 3 aí pra nós. Mentira. É verdade. Tomei 3. Eu vou pagar... Tem retaliação ou foi só porque não tem bloco mesmo? Só pra saber, né? Porque aí no futuro a gente pode conversar. Não, só porque não tem bloco mesmo. Tá bom. Eu vou pagar 3, se eu baixar um pântano, pagar 3. Eu vou fazer malabarista de lâminas, que é um 3-2. Paguei o espetáculo, já que o oponente perdeu o vida esse turno. Espetáculo! E como quando ela entra em campo, eu tomo um ponto de dano e compro uma carta. Boa! Aqui. Boa! Uma cartinha aqui. Ah, e aí. Não há mais nada que ser feito. Eu estou passante. E olha quem chegou aí! Rafa Sáez, meu lindão! É outro que eu quero convidar aqui pro nosso mesão de comando de sábado também. Ah, o Rafa, Charlão, estão convidados aí. Rafa, muito obrigado pela raid, sejam todos muito bem-vindos, galera que tá chegando agora. É, tô aqui no mesão com os inscritos, meus amigos. Tô com Adnan de Linde, deck de curses aí, né? Amaldiçoamentos. Temos o Corvacão, que vem de Niterói, o Apex da Morte, Apex Legends da Morte. Vi, temos aí o Cranes de Nabão. E eu tô de Fenaquinho, justo, honesto, tranquilão, Deus da decepção. Mentira, não é da decepção, não, da enganação. E essa mesa vai ser engraçada. Da decepção também, né? Da decepção também. Muito obrigado aí pelo follow, Mulan Vral. Patada de urso, cheguei como? Tomando AIDS. Pô, muito obrigado, você já chegou ajudando o canal, é isso. Não rola não, só tem safado aqui. Ah, para, jogador. Valeu, Pata de urso, muito obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Posso ir, Corvac? Sim, eu passei. Ah, tá. É o Pássaros. Eu vou comprar... Devo colocar o marcador na saga. E aí eu vou... Não vi não, vida. Vi não. Eu vou responder a habilidade aqui e vou pagar 2 pra colocar um token. Beleza? Sim, senhor. Beleza. Coloquei um construto aqui. Vou chegar pra cá por causa da iluminação, que tá uma merda aqui. O token por enquanto tá 2. Fala, Black Azul! Começou e... agora esse mesão. Sim, acabou de começar, ô gelado. Aqui. Posso buscar aqui o artefato? Pode. É o Buscas. Eu vou buscar um Sol Ring meio. Caralho, tu pode ativar a habilidade dele em resposta à habilidade dele? Pode, graças a Deus. Por que eu passei minha saga de urza? Puta que pariu. Dei Sol mole. Ring. Dei mole, família. Sol Ring aí, homenagem ao Ismael, meu querido. Que obrigado, isso, bonito.
Esse aí foi aquele que tu pegou aquele dia lá? Peguei com ele. Que isso. Brabíssimo. Embaralhed. E aí eu vou ver se eu... Esse aqui não ataca porque esse aqui tá enjoado. E agora o Korvac tem bloco. Todo mundo tem bloco, né? É, agora... Caramba. Vou fazer o terreno do turno. O Adnan tem um ótimo bloco chamado Propaganda. Pô, não quero atacar muito, mas não, ele... cara. Mas você pode atacar ele. Ah, é, porque tem o Sol Ring. Mas ainda, pagar, tem, ainda tem o bloco. Ainda assim tem o bloco. Eu vou fazer... O bloco dele é um marrom. Vou ver aqui um pouquinho. olha o Kovac dando as ideias erradas. Não fica, pô, estimulando aí, pô. Fica dando ideia errada. Valeu, Crust, tamo junto. Obrigadão pelo follow, seja muito bem-vindo. Eu vou fazer um Seagate Oracle. Valeu, Rafa. Bom almoço aí pra você, meu querido. Aí eu vou olhar... Caiu o Seagate Oracle? Caiu. Seagate. Eu vou olhar as duas do topo. Vou colocar uma na minha mão e a outra vai pro fundo. E aí, como o Laban tá em jogo, ele duplica as habilidades desencadeadas dos meus magos. O Seagate é mago, então vou fazer de novo. Vou colocar aqui uma na minha... Qual das duas? Eu acho que essa aqui é mais segura. E essa aqui vai pro fundo do Grimório. E daí eu vou passar. E tá quantos de cada mão? Eu tenho 7. Que isso. Bravo. 2, 3, 4, 5, 6. Posso ir? Pode. Pode ir. Ó, é o desviras. Tá. 1, 2, 3. Tá 3. E compras. Vai! Cara, deu top deck, moleque. Top deck de terreno. É, ilha contaminada, vira adicionando uma mana incolor ou vira adicionando uma azul ou preta se eu controlar um pântano. Eu não controlo pântano, então é só incolor. Eu vou pagar 4. E eu vou fazer a Dreamborn Muse. Musa nascida do sonho. Cartinha, ela é uma... É um espírito 2/2 que diz o seguinte. No começo da manutenção de cada jogador, aquele jogador coloca X cartas do topo do seu grimório into his cemitério. Onde X é o número de cartas em sua hand. Cadê o Destroy Criatural? Ô. Já, sem zaralhação, amigo, pô. É só uma criatura 2/2, tranquilíssima. Você joga o seu deck de cemitério, pô. Tá falando que tu quer ter carta no cemitério que eu tô sabendo? E eu tô passando. Vou ficar com minha criatura com Death Touch em pé e tô passando. Ameaça. Desvirei. Calma aí, calma. Antes de... Manutenção antes de comprar tem que fazer a habilidade. É, antes de comprar tem quantas na mão? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mila 6, amigo. Ah, Lazaré. Ih, olha lá. 3, 4, 5, 6. Porra, agora como que mais... Caralho, tu ia comprar... Moleque, tu ia comprar 5 terrenos seguidos. Um talismã da criatividade e a maldição da prolixidade. Fala, Black, como é que tá? Mano, então, tu streama Wild Rift, né? Tu tem câmera? Não consigo streamar minha face. Ou tu tá streamando direto do celular? Porque, tipo, direto do celular, eu não sei como é que faz. Sendo muito honesto, teria que ver algum tutorial no YouTube. Porque eu faço o quê? Eu streamo com a minha câmera, minha webcam, e aí eu uso o meu celular pra jogar o jogo, tá ligado? E aí eu pego um programinha chamado... Esqueci o nome, mas eu vou dar uma olhadinha aqui. Eu pego um programinha pra pegar a tela do celular e transmitir. Parabéns. Ainda bem que eu tirei aqui rápido. Eu uso o Scripy. S-C-R-P-Y, entendeu? É um programinha bem, bem legal. Se eu não me engano, o Streamlabs para celular, você consegue usar a câmera frontal do celular como webcam para sua cara. Não fica perfeito, mas... Até porque, não sei, você vai ter que jogar com o celular numa certa posição que dê para pegar o seu rosto minimamente, mas é uma opção. Aham. Bora lá. Eu vou aqui, ó, começar o amaldiçoamento. Eita. Preciso escolher. Eu acho que vai ser isso mesmo. Eu vou pagar aqui uma preta. Faz o L, tropinha. Laude tá amassando a fúria. Jamais, duvido. Então abre aí depois pra ver, pô. Ah, não. Cadê a Regeneration? Vou fazer uma Curse of the Restless Dead. Eu vou encantar
Reigns. Tá, o Monoblue ali, né? De boinha. Yeah. Jogador, sempre que uma lente entra no campo de batalha do jogador encantado, eu crio uma 2-2 zumbi com Decade. Ah, honestíssima. Não, de boa, é só não fazer lente, pô. Mas nunca mais. Lente me dá zumbi. É, o zumbi não pode bloquear quando ataca, sacrifica. É, honestíssimo, honestíssimo, honestíssimo. E eu tô passante. Pera. Nossa. Quantas cartas calma, na mão? Eu tô se virando. Calma. Tap primeiro, safado. Calma aí. Tap, eu tenho 5 cartas na mão. Então. Milagre, vai seu. Um Drag Mangler. Pro cemitério. Tem, tem. 3-3 haste com o Scavenger. Ah, tem Scavenger, pô. Uma Ourispice Sinistra. Um Rune Scared Demon. Demonozão que tutora. 3-4. Um First Empath que tutora criatura de custo 6 ou mais. E um Decreto de Erebo. Nossa, esse Decreto de Erebo aí. Pegou em cartas importantes. Aí ele vai. Aí ele vai reanimar tudo agora. Esse aqui é uma boa carta pra eu tirar, velho. Esse aqui é uma boa carta. Destrói a Musalva. Não, infelizmente, acho que não vai estar rolando essa agora. Nesse exato momento, não vai estar. Deixa eu ver direito aqui. O que a gente tem aqui? Momentos de tensão. Será que o Korvac vai ser o primeiro a zaralhar o jogo? Eu vou baixar uma planície. Então eu posso. Posso ir? Não. Oxi! Oxi! Baixou a planície, bom, acabou, cara, velho. Tá ótimo. Bom, cara, maluco. Tá tirando mesmo. Caralho, tudo custa caro aqui, então eu vou ter que fazer o Buscas Terrenos, né? Eu vou. Pagar 3, eu vou fazer um alcance de Kodama. Ih, aí chat, tá tutorando. Essa é a DH. Perdão. Foca nele. Sacanagem! Eu busco 2 terrenos. Eu vou buscar uma floresta e. Eu já gero muita preta e branca. Vou buscar 2 florestas, uma pra minha mão e outra pra mesa virado. E aí. Aí eu vou só passar, né? Ah, aí sim. Pra seguir. Aí eu compro aqui, né? Não, não. No turno normal, não? Não, não. Primeiro você mila 7, que eu sei que você tem 7 cartas na mão. Astrolábio de Arcum. Narumerra, a maguinha. Opa! Lá que dá mais um. Boa. Unishant Spike, artefato de equipamento. Spell Seeker. Uma Ilha Nevada. 1, 2, 3, 4, 5. Faltam 2. Um Mana Drain e um Master of Ethereum. Cadê o Master of Ethereum? Eu só queria dizer que vocês estavam animados com a Fufu. A Fufu se Fufu. Foi de base, meus amigos. Foi de base. Perdeu? Perdeu pra... Faz o L, tropinha. Eu não tô entendendo a animação do Thiago. É Loud Thiago? Não, pô. Tu não sabe quem tá na Fúria, não, pô. Netuno? Pô, tá de sacanagem, né? O meu amigo Adnan. Faça a gentileza aí de... Pô, acabei de fazer uma ilha, cara. Pode fazer... Aí, Adnan, tem torcida no chat pra você, hein? Lucas Queiroz, torcendo pra você. Pode fazer o seu berimbolo aí de colocar... Se o Ranger está triste, eu estou feliz. Perfeito, perfeito. Daí o que eu vou fazer? Vou pagar um montão de mana aqui, hein? Sou maluco, hein? Primeiro eu vou virar o Sorrinho, vou gerar 2 genéricos. Com uma das genéricas, eu vou tentar fazer um tambor de folhas vernais. Caiu? É um artefatinho que vira. Ele vira uma criatura desvirada e eu adiciono a mana de qualquer cor. Que eu não countero nada. Daí tem uma mana. Não. Tem uma mana genérica que dá aqui ainda. Aqui vai pra 4-4. E aqui eu vou virar o tambor. Mais essa da mana aqui, 2, 3, 4, 5, 6. Ele ganha mais um pra cada artefato? Perfeito, exatamente. Que eu controlo. Ah, não, claro. Vou pagar 6 manas e vou fazer um Voltar do Abismo. Tá porra, menor. Que isso? É um encantamento que tem habilidade... A seguinte habilidade ativada.
exila uma carta de criatura do seu cemitério e paga o custo de mana. Ou seja, exilei, um exemplo, exilei o Master of Ethereum e paguei 3. Ah. Daí eu coloco em jogo uma ficha que é uma cópia daquela criatura. Ah, aí vocês estão me zaralhando, aí vocês estão me zaralhando. Eu achei que eu que tinha meio brincado de cemitério aqui. Caralho. É, mas tem que ter algum recurso pra quando, né, mata meus bichos, né? Tá bom, então, eu vou atacar 4, o meu amigo, não vou bater no Thiago, não vou bater em ninguém, você é legal. Só porque eu pode ser porque eu preciso bloquear? Sim. Pode ser, mas... realmente. Vou passar. Tá, vou desvirar aqui, vou milar. Eu tenho 4 cartas na mão. Tá vendo como é que eu só jogo deck honesto? Eu também tenho que milar, mané. Não é só meus oponentes. Olha, milei uma maldição de prolixidade também. Droga. Isso aqui me dá card advantage. Milei uma barreira, não sei o que lá, sei o que lá. Um terreno que eu queria. E aberração consumidora. É isso. Agora eu vou fazer um comentário aqui, nada contra o meu amigo Adnan, né? Mas assim, quem tá de verde é o Korvax, ele não, né? Ele mirou em mim. É mesmo, não fez muito sentido não, mas tudo bem. Tem sim, é o Mono Blue, pelo amor de Deus. Comprado do turno. É o Mono Blue, o que que tem o Mono Blue? Vou fazer um portão Blue, virado. Ele tinha que ter uma maldição e toda vez que ele faz uma mágica, que não seja, sei lá, uma mágica instantânea ou feitiço que faz alguma coisa, aí tudo bem. Ele não ia fazer nada, porque eu não vi nenhuma mágica instantânea ou feitiço nesse jogo. É um bom ponto. Tá. Eu vou pagar 4 e aí eu vou fazer o Charizard Fire. The Casbah. Vou fazer o Caranguejão Leviatã 0/17. Eu odeio esse número me persegue, mas enfim. É uma barreira. Ele é o seguinte, ele é um custo 4, 0/17. É, mágicas que os oponentes conjuram que tem o Charicão como alvo, custam 2 a mais. E aí eu posso pagar 3 e aí ele ganha mais X menos X até o final do turno, onde X é o número de Islands que eu controlo. No momento eu só controlo 2 Islands. Então eu posso pagar 3, ele em tese ganha mais 2 menos 2, entendeu? Eu tenho a leve impressão que você nunca vai ativar essa habilidade. Então, eu também acho, mas tudo bem. E é isso, segue o jogo, amigos. Esse é o jogo do Fenax. Tem quantas cartinhas na mão, Thiago? Tô com 3 nesse momento. Eu comprei. 3? Eu comprei. Claro, né? 3 reais. Não, já milei, pô. Eu milei. Então eu. Ah, sim, você tem que milar, é. Quantos na mão? Poxa vida, hein? 5. Então mila 5. Ah. Eu tenho um grande problema nesse deck ainda, Cranes, que é justamente a compra de cartas, sabe? Entendi. Uma Curse. Um bichão aqui que faz a galera se bater. Faz a galera se bater. Bichão que faz a galera se bater é bom. É, então, mas não vai estar entrando nesse jogo. Bem. Comprei. Eu vou. Deixa eu pensar eles aqui. Fazer uma Islândia. Eu boto o token então, né? Islândia não é o nome daquela menina que tá participando do Big Brother? Não, ela é. É, ela mesmo. É, Tchecoslováquia. Ah, é da antiga União Soviética. Na Eslovênia? Também. Tudo fez parte da União Soviética. Ai, Deus. Galera, lembrando que esse mesão vai pro YouTube depois. Você que tá assistindo a Twitch, exclamação YouTube pra seguir o canal lá. E quem tá assistindo no YouTube, manda aquele, depois que assistir o vídeo, manda aquele twitch.tv/diarioplanalto pra seguir a gente na Twitch também. Eu vou só passar. Ih, controlas. Aí senti que vai dar um controlado, hein? Só passar? Corvax ficou até meio... Como assim, só passar? Deck de Grixis encantamento, o cara cinco... só passou, velho. Não, eu tenho medo que é um cara de Grixis com 5 manas em pé e passou. O que pode vir dali, meu Deus, tem cara, cinco tem cartinhas. Pô, a 5 cartinhas. Pode cinco. Ser só fisicado também. Uma land. Uma outra land. Uma outra land. Um fim absoluto. Que e um PV. E o PV. Esse fim absoluto aí tinha alvo claro, né? Não sei. Será? Não. Ai, Deus. Vamos pensar aqui. Qual que vai ser? Eslovênia é foda. Eslovênia é foda, cara. Pô, vocês são muito CADH, mano. O cara tá pensando. Roubadaço. Roubadaço.
Pô. Eu vou. Pensar é roubado. Meu divino, ele pagou 5. Acabou. 6. Eu vou usar a habilidade de mutação aqui do Niterói. Mutei. 4, 5, 6. Eu vou mutar em cima do da Skyclave Shade. Shade. E aí. Shade de pulga. Toda vez que ele sofre mutação, eu devolvo qualquer número de cards de criatura alvo com total poder igual ou inferior a 10 do meu cemitério pro campo de batalha. Nossa. Você soma 10 de poder e volta pra mesa. Isso. E vai voltar de bicho agora o Pelé no Ferdigum. Vamos ter. Olha um só. Demoninho. Aí acabou já, amigo. Porra. Aí já tá de bom tamanho. 6, 9, 10. Que isso, cara? Que isso? Calma. O demônio, quando entra no campo de batalha, tá. Você procura por um card qualquer. Sim, o demônio tutora. Esse aqui também tutora, só que esse aqui tutora a criatura de custo 6 ou mais. Tá. A Auríspice Sinistra é um 3-2, que quando outra criatura que não seja ficha sob meu controle morre, eu compro uma carta. Caralho. Então eu tenho dois tutores aqui. Um que eu revelo uma criatura de custo 6 a mais e o outro que ninguém... É só uma carta. Vai lá. Beleza. É o tutoras. Já vai tutorar logo os dois, né? Já. Veio na maldade, né? Já veio na maldade, já. Perdemos, família. F. Caraca, falamos F junto. É. Cadê aquele... Cadê aquele... Caralho, isso aqui... Aí, ó, Tomás tá no chat torcendo pra você lançar as maldições brabas, hein, Adnan? Tô querendo muito, cara. Adnan tá devagar ainda. Pô, só fez uma maldiçãozinha só. É, tá triste, tá arrasado. Não tem uma maldição aí pro, sei lá, o Corvac... Cair a internet, o negócio. O cara tá com um bicho sem ser voar, um outro bicho ali 5-5, Death Touch Life Link. Pô, tá ficando passado, né? Comeu o purê todo? Caramba, é difícil quando ia aqui. Tá bem? Ah, isso aqui tá. A minha criatura. Vai ser um brodinho aqui. Nossa. Tá, bota na mão, né? Quando você fizer uma. É, bota na mão, bota na mão. Se tiver pra minha mão. Tá. Meu Deus. E eu vou tutorar pra minha mão. Ai, ai. Deixa eu matar aqui no DDoS. Eu tenho mais medo de quem? Do Thiago? De mim! Eu tô te ajudando, seu animal! Se não fosse por mim, você não teria feito esse bicho agora, cara. É que você tem um bichão grande aí, né? O meu bicho é 0,17, cara. 0! 0,17, 0. Sim, cada vez, no próximo turno, quando o Fenax entrar, alguém vai tomar 17 cartas na cabeça, né? Na cabeça não, no cemitério. Vou tomar as cartas aqui. Passou? Passou. Ah, vai. Não. Ah, que isso, a gente vai pro... É o combate. Ih, caraca, ainda veio com soquete. Caraca, eu sou muito easy target, mano. Caraca, o cara tem uma propaganda. O outro é o bicho da 17. Eu sou... Obrigado por me lembrar desse detalhe. Porra. Cranes. Só a realidade, vou, né, cara? Eu vou te visitar com um 5-5 lifelink e death touch. Caralho. O problema não é ser 5-5, o problema não é ser death touch, lifelink. O problema é que é o comandante, pô. Podia ser 15-15 life touch. Life touch. Isso aí. E eu vou baixar o terreninho virado, que ganha um ponto de vida aqui, e posso seguir. Não, agora eu tenho que passar com as manas em pé, porque os caras estão acabando com o jogo, gente. É. Tem que tomar uma providência aí. Ah, eu fiquei com medo de meter o Niterói num Counterspell na minha cabeça, mas não veio. Então eu já tô feliz. Tava tudo virado, pô. Eu tirei os Counterspell. Não, mas o Grixis tava tudo de pé ali. Ah, é verdade. É. Verdade. Moxie Amber. Duas ilhas de pé numa moto ali. Ciclone Summoner. Interessante. Ciclone o quê? Ciclone Summoner. É um mago. Faz o quê? Não, nada não. Ai. Ele, quando entra em jogo, ele devolve todas as permanentes que não sejam mago e não sejam gigante pra mão. Ah! Que não seja terreno. Oh, fuck. Uh-huh. Vidente Nubígena, quando entra em jogo, compra uma carta. E Ilha Nevada. 1, 2, 3, 4. Ah, não, tem mais uma. E uma Ilha Nevada também, perfeito. Vou vir aqui. Vou comprar gigante da vez.
Ai, meu divino. Olha, Titã do Sol é gigante, que da hora. Por que meu Leviatã não é um gigante também? Bom vacilo isso. É da hora que tem muita criatura que é bem maior que os gigantes, que não são gigantes. Exaustamente. São enormes, não são gigantes. São Sim. colossais. Não são sei big, né? Eu tô com big bagaralho. O que eu vou fazer? Big. Eu vou. Eu tô confuso no que eu vou fazer. De querer, exatamente. De eu vou atacar o nosso amigo Korvac. 1, 2, 3, 4. Ele tem um bicho 6-6. 6-6 Flying, né? Flying. Só não tem o famoso Life Touch, graças a Deus. Life Touch. E o Death Link, né? Death Link. Uma habilidade Death muito boa. Eu vou virar aqui. Quando morre, leva outro junto, Death Link. Vou gerar uma mana. Vou gerar mais duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vou pagar sete. Você não vai fazer isso. E vou exilar o Ciclone Summoner pra colocar uma ficha dele. Ele vai fazer isso. É, tu atacou ele em resposta, tu vai voltar tudo pra mão? Não, ele não atacou. Eu virei o construto pro negócio aqui. Ah, entendi. Leaf, e gerei um. Aí tem dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Daí eu tive habilidade aqui. Sabe o que é pior? Você vai meter esse monte de carta na minha mão, aquela musa vai entrar, eu vou tomar no cu. Valeu, Aquino, tamo junto. Ela vi. Então, volta só todos. Traduzindo, só lamento. Eu não tenho o que fazer, eu tenho minha jogada aqui. Eu ganho batendo, eu tenho que botar um bicho grande na mesa. E aí, caiu ou não? Essa é a resposta. Não sei. Aí é quad lã, pô, não tem como. O meu deck, ele é... É verdade. Tá um ele... tradicional, não pode. Se tiver um Stifo, aí beleza. Se tiver é um habilidade, né? Beleza. Stifler? Não, tá caente. Tá caente. Então eu vou colocar aqui uma cópia do gigante. E voltamos então, yeah, tudo que não for terreno pra mão. Isso. E daí eu volto só o Ring, Spring Leaf, esse menino. Spring morre. Love. Bate Spring Love. Então faz o Spring Love. Faz o Spring Love. Bapo papaga Spring Love. E daí eu vou atacar 3 de dano no Thiago. Justo. No Thiago. E justo. 2 de comandante. Não, daí pera. Vou... Aí bateu com os dois? Bati com esse aqui. Ah, não, tu bateu... 2, 1 ah, e 1, 3. Entendi, entendi. Esse aqui não vai bater porque ele entrou não, agora. Não, entendi. Pera aí, o Naban bateu 2, né? Isso, e beleza. O outro bateu 1. No total, 3 de dano, mas 2 de comandante, beleza. Perfeito. Vou botar lá no descarte phase. Alguma habilidade final de turno? Tem não. Descarte phase então, aí vou mesmo. Vou descartar aqui... Sadness and Sorrow. Hello, darkness, my old friend. I come 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu vou descartar. Caraca. No momento. É duro, mas é da vida. É duro. Vou descartar uma classe mago, um Pongify. Cadê? Pongify. Caralho, descartou um Pongify, meu e Deus. E uma distorção temporal de Teferi. A mão desse menino. Posso? Tô passante. Perfeito. Vamos lá. Será que compra o terreninho? Fim! Eu nunca critiquei esse jogo, moleque. Olha, ó, olha só, hein. Se eu tomar um counter agora, eu vou ficar tristão, mano. Mas eu vou pagar 4 e vou tentar fazer a musa. Pô, se o cara não deu counter no ah, é, no meu gigante, ele não, no teu gigante e no Niterói também, né? E no Niterói. Então, virou bagunça. Então, virou passeio. Já tá claro, né? Já tá claro. Tá, então eu fiz uma Dreamborn Muse e vou fazer um Vantress Gargoyle. É um gárgula, artefato, criatura 5-4, voar. É, ele não pode atacar, a não ser que o jogador defensor tenha 7 ou mais cartas no cemitério. E ele não pode bloquear, a não ser que eu tenha 4 ou mais cartas na mão. E aí ele tem vira, cada jogador coloca o topo do Grimório no cemitério. É isso. Interessante esse gárgula. Aí eu vou passar e aí já sabe, né? A Dreamborn Muse vai cantar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tomba 8? Tomba 8, exato. Eu gostei da jogada, hein, Craze? Eu também. Bojuquinha, terreninho. Pô, esse Bojuca ia ser bom, hein, ali. Nossa senhora, esse Pedrinha. Bojuca foi bom ter caído, hein? Nossa! Faz um bagulho pra bagunça aí quando ataca. Compra Battle carta. Ficção.
Oh, caralho, essa daqui era boa. Tá em japonês. Que carta é essa? Pô, tá em japonês. É aquela Painful Quarry? Isso. Caralho! Que Painful Quarry ele faz, gente? É um encantamento, toda vez que o oponente conjurar uma magia, ele toma, ele perde 5 de vida ou descarta uma carta. Nossa, essa carta é linda. Isso aqui reanimaria todos os meus encantamentos do cemitério. Não, reanima ou volta pra mão? Volta pra mão. Ah, tá. Porra. Nossa. Eu já ia falar, caralho, eu tenho um desse, tava jogando errado, bota em fogo, tava nerfando na carta. Não seria nada novidade, né? Não, não seria, claro. Mas você também não precisava falar, né, amigo? Tipo, desnecessário isso. É pra quem é novo e não entende, né? Já tem um background aí. Funcionamento. Eu tô baixando uma ilha e voltando uma criatura pra mesa. Com a ilha. Hã? Hã? Quê? É o texto que tá na ilha. Você nunca leu o texto da ilha? Nossa senhora. E aí? Não, Korvac. Não, Korvac. Eu vou... Vamos lá, vou pagar uma... Thiago zicou o maluco mesmo, nossa senhora. Acabou com o terreno dele. Acabou com o terreno dele, tô no cemitério. Eu convido o pessoal pra jogar pra isso mesmo, pra fazer o mal pros outros. Que isso, gente. Caraca, tá vendo? Eita, aqui uma aqui. Vou fazer o Família, que reduz o custo de azul e... Coisa? Família. Família. Vou fazer aqui família. Uma pela mesa, hein? Espero que vocês se lembrem disso. Rapaz. Eu vou lançar aqui uma azul e uma incolor, porque a paradinha tá reduzida. Vou fazer um Aprisionados na Lua, naquela musa maldita. Opa! Nossa, eu te amo demais, cara. Eu te amo demais. Aí não. Pô, mas aí tu deu um mole, né, Dinan? Tu tinha que fazer isso na volta, não agora, porque aí, eles iam milagre. Te deu uma pedra de mana, cara. Nem todo herói usa capa, mano. Te deu uma pedra de mana aí, ó. Olha só. Tudo bem. Rampou, Thiago, rampou. Tudo bem, não vou reclamar, não. Ayrton Senna ou Adnan? Quem foi o maior pro Brasil? Tá vendo, né, chat? O que que eu passo, aqui? Tão vendo, né? Por sorte, eu tô com 7 na mão e tô passando. Vai vir como candidato a essas eleições aí, Adnan? Eu ia. É, tamo junto, pô. Eu ia milar 14 cartas, né? Olha mas isso, agora eu não vou. Cara, 14 deixa eu dar um draw cara, aqui. Cara, só 30 drinks. Deixa eu baixar minhas florestinhas aqui. O 30 drinks. Não, vai descartar alguma coisa, não, né? Descartar coisa pra caralho. Mas nem sei que eu vou jogar aqui. Vamos com calma. Ah, meu spell table ficou todo preto. Acho que eu vou ter que dar um refresco aqui pra voltar a ver vocês. Beleza. Ai. Pô, é Flamengo contra Netshoes Miners. Flamengo não ganha esse jogo, não vai ganhar nenhum, tá ligado? Eu vou fazer um Elvis. O Elvis do Deep Shadow. Elvis Presley? É. Ele adiciona uma preta, mas eu tomo um de dano. Aí eu vou tomar um aqui, eu vou fazer um aqui, vou tomar um de dano. Ué, não, ele tem ímpeto? Tem sim, você não leu? Você não leu a carta? Porra, lê a carta aí, mano. Eu vou pagar 2 se eu fazer o diamante de mármore. Aqui, virados. Aí me sobra 5 manas, o que dá pra fazer com 5 manas aqui? Que é uma boa jogada. É o Elvis Presley. Não são 4 ou eu tô viajando? Ah não, tem um terreno escondido ali embaixo, tá. Entendeu. Pô, fala vai... É boa, humilde, boa humilde. Fala vai é bom pra caraca. Tu não sabe o que tá perdendo, fala vai. Tem aqui não gera preta, porra. Aqui gera preta. 3. Aurispice. Aldite. 2. A sombra. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu tenho que descartar 3 cartas. Isso aí. Então a gente vai descartar o Fierce, que tutora bichão. Eu vou descartar a Malabarista. E eu vou descartar. O Boneyard Lurker é um bichinho 4/4 que quando muta eu retorno uma carta de permanente do meu cemitério pra minha mão. E aí, com 7 cartinhas na mão, inclusive o comandante, eu estou passante.
Uma frase que eu adoro ouvir, cara. Um bagulho da amarelinha. Já vou dar uma tap aqui. Eu tenho que tombar da musa aqui, Thiago? Não, pô, a musa já foi. O que aconteceu? Por que eu não posso tombar da musa? Olha, eu não sabia disso. Que legal, né? Vai zoando. Comprei aqui a do turno. Vem o Leviathan 017 aqui, ó, vai zoando. Vai tomar duas ilhas em cima da moto, Leviathan. É a máxima do futebol, você zoa quando você pode. Depois você... Entendi. Fazer um sol ring aqui, pagando uma mana. Sol ringão. Vou pagar mais uma aqui. O bagulho de mina faz o que mesmo? Vira gera uma azul. E paga uma azul, vira, desvira uma permanente lendária. Ah, tá. Beleza. Vou fazer um Spring Love aqui. Spring Leaf Drums. Então bate, Spring Love. Esse mês. 1, 2, 3, 4. Eu vou pagar... Meu Deus, a Maria Fogueira tá parecendo a Xuxa. Vou pagar 4 mana. Vou fazer um Arqueomante. E aí? Arqueomante faz o que mesmo, amigo? Quando entra em jogo, volta uma mágica instantânea, o feitiço do jogo pra minha mão. Do cemitério pra minha mão. Aí vai voltar. E eu vou voltar duas por causa do Naban. É, vai, faz o que queres, é tudo da lei, né, amigo? Eu vou voltar pra minha hand aqui o Mana Drain. E eu vou voltar pra minha hand aqui o Pongify. Flamengo vai conseguir ter bons resultados apoiando na base? 86% não. E aí eu vou atacar. Flamengo já era esse split. Eu vou atacar com... Por que esse bicho tá 7? Porque ele é 7-7. É o ciclone. É o bicho, é né? É o gigante, pô. Jesus Cristo. Eu bati com 7-7 no Korvac. No Korvac? Não, no Thiago. Desnecessário, né, amigo? Já sou o que tenho menos vida aqui e o único que não ataca ninguém. Não. Tem menos vida, não. Você me bateu. Tá certo. Revanche. E eu vou passar. Tô passante. Desviro. Compro. Terreno. Esse jogo tu não pode reclamar que não tem terreno. Porra, verdade. Cara, eu vou pagar 6 aqui. Eu vou fazer o gerador da estagnação. É um Eldrazi 5-7, boladão, joga na cara da madame e na cara do patrão. E 5-7. Ele também é desprovido, não tem cor. Toda vez que um terreno entra no campo de batalha sob o controle de um oponente, aquele jogador exila 2 cards do topo e eu compro 2 cards. Beleza, time? Qual que é o nome dele? Gerador Style of Stagnation, o nome dele. Porra, muito obrigado. Style of Hairstyles. O Spell Table não tá afim hoje. Não, hoje não tá, não. Pegando. Stagnation. City of Stagnation. City of Stagnation. Bonito, Eldrazi. Beleza. Beleza? E aí eu vou pagar mais 2 aqui e fazer o outro Eldrazi. É um combo de Eldrazes. E tá jogando, meu jogador. Vou dar o Eldrazizinho. Desvirei. Moleque, meu deck é cheio de pedra de mana que sacrifica, faz um monte de bagulho. Não compro nada, tá ligado? Mas posso nem reclamar, graças a Deus. Ah, eu vou bagunçar agora. Aí, é foda. É o bagunças. É o bagunças. É o bagunças, família. É o bagunças, ó. Vou gerar aqui uma vermelha. E mais... Eu vou bagunçar tanto quanto eu esperava, na verdade. Vou bagunçar, mas só um pouquinho. Uma baguncinha, uma baguncinha. Baguncinha de leve, ó. Uma vermelha. Mais... acho que vai dar pra bagunçar bom aqui. Mais 2. Mas eu sou bom de matemática. E eu vou... Então eu tenho 3 na pool, tá reduzindo em uma. Eu tô castando um Warstall. Eita, porra. O que você faz ali? Sempre que um oponente vira uma land pra mana, ele tem que virar todas as lands. Ah, legal isso. Uma criatura que o oponente controla ataca, todas as criaturas têm que atacar. Nossa, caralho. É da hora esse aí. Da hora, gostei. Fala, Kratos, boa tarde. O que você faz? Calma aí, deixa eu clicar aqui pra ver. Caraca, Black. Olha o counter. O Adnan tá cheio de torcida no chat, velho.
Que isso? Vira todos os o quê? Todos os terrenos? Tá bom. Não, se você for virar um terreno pra gerar mana, você tem que virar todos os terrenos. Se você for atacar com uma criatura, tem que atacar com todas. Isso. Tamo junto. É isso aí. Tá ótimo. Aí, com uma incolor e uma Islândia gerando uma azul, volta a propaganda. Volta a propaganda. Propaganda. Beleza. The soul of the business. Tá jogante. Ou seja, ele travou a gente pra... Não, travou ninguém. Não travou ninguém. Pode gerar todas as manas e sabedoria. Porra. A única coisa que ele zaralhou mesmo foi o bagulho da musa. De resto, tudo ok. Estamos em 10 mil daqui em casa, eles querendo ou não. Eles querendo ou não é ótimo. Qual é, Gui? Manda eles fazerem conta na Twitch aí pra me seguir, pô. Pra dar uma moral. YouTube também. Porra, no YouTube também, principalmente. Caraca, o Netshoomin já vai botar aquela menina. A Emo pra jogar. Valeu, GG, tamo junto. Obrigadão pelo follow. Coloca legendas para esse seu inglês aí perfeito. Mal falo português, cara. Desculpa aí, Fantinho. Desculpa, que eu sou um troglodita, entendeu? Aí. É a vida. Acho que é hora de zaralhar também, então. Ah, ô, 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 ô. Aí, ó, chego. Lança. Não? Não é? Não sei, cara. Não sei de nada. O que você quer fazer? Eu vou fazer um negócio aqui porque eu tô com medo. Destrói todos os Eldrazi. Tu fez terreno? Ainda não. Destrói todos os... Caraca! Eu vou pagar 3. Que isso, cara? Pra que isso? E eu tô fazendo um Aura Shards. Aura de quê? É um encantamento. Hora toda vez que uma criatura entrar em campo de batalha sob meu controle, eu posso destruir um artefato ou um encantamento. Destrói o aprisionado da lua. Acho que não, né? Calma aí. Ai, não precisa fazer isso com o menino, não precisa. Aura Barbs. É, verdade, eu vou... Whenever a creature enters the battlefield of your control... Aqui é mais 6 mana, certo? You may destroy. Caralho. E aí vai vir o... Titã do Sol, pra caso tenha outro volta pra mão, pelo menos ele fica. Eu, né, vou responder o Titã do Sol e vou usar o Mana Drain que eu... Mana Drain? Caralho, caralho, velho! Bichão é brabo mesmo, hein? Mana drenou. Drenou o Titã. Em minha defesa, eu mostrei pra todo mundo que tava na minha mão. Eu voltei do cemitério. Caralho, velho. Tá bom, então. Ia destruir um bagulho ali pra nós, mas beleza. Se é assim que você quer brincar... Ia destruir um bagulho pra nós, sei. Ué. Sim. Aí, né? É o Passas. Tu não baixou um terreno? Não. Ah, caralho, mano. Você tá esperando ele baixar um terreno? Não entendi. Pô, cara, toda vez que o oponente baixa um terreno, eu compro carta. Eu não tenho carta. Terreno pra baixar, eu queria baixar, mas não tenho terreno pra baixar. Agora vai, Cranes, agora vai. Eu também não tenho. Eu ia buscar um terreno pro Titã, pra falar a verdade. Não dá pra jogar com vocês não, cara. Não dá. Eu nunca baixei esse cara, nunca. A primeira vez que eu baixo esse cara nesse deck, e vocês não fazem terreno. Vocês estão de sacanagem comigo. Eu juro pra você, se eu tivesse, eu baixaria. Pô, vai, cara. Eu queria ter puxado um terreno com o Titã, mas eu tomei... Vai meter essa. Não, é sério, eu ia pegar um terreno mesmo. Ah, tem incolores. Três incolores. Pô, vou diminuir o microfone aqui que a Camila tá fazendo alguma coisa lá na cozinha. Espero que seja alguma coisa boa pra comer. Vou diminuir um pouquinho aqui pra não pegar. Pô, cara, tá bem complicado aqui, hein? Esse encantamento que faz eu virar todos os terrenos é muito das trevas, velho. É das trevas. É, você... Eu vou ter que virar agora. Ele podia ter destruído ele, mas você não quis. Não é que eu não quis, eu só adiei. Você vai falar que eu não tem mais nenhum encantamento no baralho. Não tem nenhuma criatura mais, nenhuma criatura, né? É, eu não queria o Titã, pô. Não, então você sofre aí esse turno aí. Tá de boa. Vai ter que gerar duas manas aí. Eu consigo lidar com isso. Eu gerei 6 aqui. Com 2 daqui, eu vou fazer o manto do Chuva da Morte aqui, do Ninho. Hã? Chama da Chuva da Morte. O manto do Ninho. Ah, tá, ok. Chama, neném. E aí sobrou 4. Pô, mané. A equipa é ele, pô. Não, deu pra equipar, não. Ih, Martinez! Vou pagar 4. Muito obrigado pela raid. Sejam todos muito bem-vindos aí, ó. Tropa do Martinez. Tem que virar todos os lendas. God Hércules, muito obrigado por chegar aí com o Martinez. Essa tristeza. Pessoal, estamos aqui no meio do mesão de Commander. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mas 4 genéricas mais 2, eu vou fazer o Voltar do Abismo de novo. Vai voltar do Abismo de novo, amigo? Voltei. Eu falto muito da vida. Pera, calma aí. Sobraram 3. Você fez quanta do Nin?
Eu fiz 6 manas do Nin, que é o custo do... Não, eu fiz 6 manas do Mana Drain. Com 2 eu fiz o Nin, aí sobraram 4. Ah, entendi. Aí eu virei os terrenos, virei todos de uma vez para utilizar a carta dele, certo? Ah, entendi. Sim, aí eu com 4 genéricas e 2, eu fiz o Voltado ao Abismo. E aí agora eu tenho 3 azuis. 3 na pool, boa, isso. Entendi. Isso aí. Aí com as 3 aqui, eu vou ativar a habilidade dele. Aham. Eu vou exilar a Vidente Nubígena. Vidente Nubi. Vai comprar 2 cartas. E eu vou entrar em... Perfeito, cara. Tá bom, porra. É o como é que é o nome? É o Sinergias, né? Sinergias. Aí eu vou comprar 2 aqui. Olha a sujeira aí, alguém vai combar. Não, aqui o Martinez, aqui o Commander aqui, ele é bem, bem leve, bem casual. Até pode ter combo, mas normalmente o combo que existe, a galera, tipo, compra, né? Ninguém joga pra combar e tal. Eu vou passar. A gente tá num mesão bem casual, bem nível 6, 7 ali. Sejam todos muito bem-vindos, obrigado pela raid. A gente tá gravando esse vídeo pro YouTube, então a galera do YouTube aí tá vendo a raid de vocês também. Quem não conhece o canal lá no YouTube ainda, não segue, quiser dar aquela moral depois, ó, exclamação no YouTube aí, tem um link, se vocês puderem dar essa moral lá, esse vídeo vai ficar lá depois, se vocês, né, perderam o comecinho aí do jogo, podem ver o comecinho dele depois. No passe, amigo, eu vou ativar a habilidade do meu gargoia, tá bom? Então cada jogador coloca a carta do topo do grimório no seu cemitério. Ilha Nevada. Ah, aí, ó. Você fica tirando minhas ilhas que eu comprei ilha. Desculpa, cara. Vidente não visceral. Faz terreno, pô. Exilei o ruim crebe. Valeu, Golden Shark. Brigadão pelo follow, meu querido. Você é muito... Faz a galera se bater também. Pera, exila ou... Exila não, exila não. Tomba, só tomba. Descarta, só é. Tomba, isso. É isso, é o tombas. Já que pra tombar. Ô, Adnan, o Aprisionado da Lua, ele torna minha criatura um terreno? Não, não, né? Ela... Sim. Ah, torna um terreno, vira, né? Um terreno em color. Ah, então tem que virar ela também se eu for virar o resto, né? Vira. Vou comprar do turno. I wanna rock and roll all night. Bem, como não tem muito o que fazer, não tem muita opção. Pô, caraca, tô sentindo que vai rolar uma sacanagem, hein? Deixa eu pensar aqui. Eu acho que eu vou fazer isso aqui, então. Vou pagar 5. Vou fazer o Deus, Fenax. Vira tudo. Não, vou... Tá. Então eu tô gerando 5, 6, 7, 8 manas. E aí 5 pra fazer o Deus. 3 pra fazer o Barreirão. Beleza? O Barreirão. O que é isso aí? Essa barreira? Barreira? A barreira é 0,6, voar defensor. O Fenax, ele é o seguinte. Ele é uma criatura lendária encantamento indestrutível. Enquanto minha devoção azul e preto for menor que 7, ele não é uma criatura. E as criaturas que eu controlo têm... elas viram, o jogador alvo coloca X card do topo do grimório no próprio cemitério, sendo X a resistência da criatura. Então, no momento, eu tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No momento, ele é uma criatura, beleza? Eu tenho uma devoção total. E no momento você pode virar e tombar quantas? No momento só com essas 3 aqui. Eu tenho um bicho de bunda 4, um bicho de bunda 7 e um bicho de bunda 1. Então são 12. Ainda volta eu vou ter um 0,6 e um 4,7. Mas enfim, isso aí é se voltar, 20, né, pra mim. Vai lá, tá jogando, Adnan. 27 na volta, entendi. Desvirei. Agora já pode começar a caminhar pra acabar o jogo, então. Não, agora que entrou o Fnax. 25, na verdade. Pode tombar 25, meu Deus. Por que, cara? Ao terreno como porque vem. Tem, a gente entrou numa situação de corrida aqui, né? 25 é muita coisa. Cara, 25, eu preciso provavelmente de 3 turnos pra matar cada um de vocês. Porque eu duvido muito. Se você não baixar mais nada. Faz sentido. Ele ficou até em silêncio. Ó, Lendia, como vem. Mas tudo que... A Lendia veio? Vem comigo. Então, ó, você exila 2 do topo e eu compro 2. Absurdo. Que absurdo. Aí que eu devia ter pego o board wipe. Porra, mano. Público cativo. Porra. Eu sabia que eu devia ter pego o board wipe. Tu vê que o deck do Adnan é muito maneiro quando toda carta que ele mila, ele fala: porra, cara. Botar fora. Exilei 2. Aí. Deixa eu me pensar aqui o que eu vou aprontar. É uma pronta. Destrói todas as criaturas? Que isso. Adoraria, que não seja mago? Ou que não seja mago humilde. Que não seja mago. Meteu essa, jogador? Tem que sempre correr pelos nossos, né? Com certeza.
vou gerar 6 manas, sendo 2 pretas. Lá vem. O resto aqui. Danação. Quem me dera. Quem me dera. Danos. Só preciso pensar aqui quem que vai ser o amaldiçoado da vez. Meu Deus. Tá repreendido. É, vai gelar a galera, né? Repreendido. Vira essa boca pra lá. Eu vou pelo meu ranço de uma certa carta aqui, ó. E cantar o Korbark com Maldição da Sabedoria do Touro. Toda vez que ele comprar uma carta, eu ganho 2 de vida e ele perde 2 de vida. Ih, caralho. Tá. Pera, toda vez que você comprar... Né, toda vez que você ou ele... Encantado. O jogador no caso encantado. Eu. Ah, toda vez que você, o Korvac comprar uma carta, você ganha 2 e ele perde 2. Isso aí. E tô passante. Uhum. Aí, Edna, galera do chat começou a ficar feliz agora, hein? Agora sim, hein? E ainda tem gente que reclama de Cyclonic Rift, né? Bom, como, tô comprando uma carta, Cyclonic então Rift, você ganha 2, eu compro 2. Compra 2? Eu perco 2. Compra 2? Que isso? Que maldição é? Porra, isso é uma maldição ou só uma bênção? Caralho, é brabo mesmo, hein? Ah, nossa, deixa eu pensar aqui. Chora. Eu dei essa da Shards, cara. Você me provocou. Salvei daquele titã, hein? Salvo mais não, hein? É o outro. Tem que começar a se cuidar, porque qualquer dia eu não tô mais aqui, ó. Vai! É. Ai, caralho, o que eu vou fazer aqui? Vou falar, cara, se tu fala vai, eu vou até São Paulo. Se tu Paulo, baixa o terreno. Pô, se não, tu fala... meu querido, o bagulho vai azaralhar aqui, mano. Se tu fala vai, eu faço uma camisa escrito Korvac. Se tu baixa o terreno, é God. Eu tô tentando, né, mas eu não compro terreno, né? Derrubaram meus terrenos. Então... O Thiago causa o próprio problema dele, né? Reparou? Ele toma os terrenos e fala pra galera que não tem terreno, pô. Tá, vai ter um mutexo aqui, é o Mutas. Pera, tem que pagar tudo aí, amigo. E vai eu só quero ver quanto que vai sobrar aqui. Vai sobrar 2 manas. Eu tenho uma dúvida. Do se vídeo. Por acaso eu responder esse mutexo que você deu aí com o Ponge Fire na criatura, ele continua fazendo habilidade? Eu perco o alvo, ele entra como uma criatura normal. E não faz habilidade. É, não faz habilidade. Por quê? Eu tô dando a mutação na sombra. Sim. Se a sombra deixa de existir por qualquer motivo, eu não tenho mais alvo, ele entra como uma criatura normal, então ele não tá sendo mutado. Perfeito, mesmo então eu vou fazer isso. Você vai fazer isso? Vou fazer isso, cara. Não tenho nada contra o seu comandante, não. Inclusive, já até apanhei dele. Mas... E ele vai entrar em jogo. Nada contra. Mas ele só não vai fazer um... Né? A zona no meu... É. Nosso jogo. Na vida das pessoas. Eu vou dar então... o Ponge Fire nesse bicho aí, o preto que ele... Ele vira... Ele destrói a criatura alvo e ela não pode ser regenerada e o seu controlador coloca uma criatura 3-3 verde do tipo Ape. Valeu, Dal, tamo junto. Obrigado pelo follow. Trigger do Aura Shards, que entrou comandante, destrói seu encantamento que exila coisa do cemitério e volta as criaturas. Perfeito. Exila ou destrói? É, destrói. Destrói. Caraca, já vi que ele vai voltar essa porra. Eu nunca vi isso. O cara tem um deck que ele é um tribal que dá porrada, ele é um tribal que controla, ele é um tribal que volta bagulho do cemitério, ele é um tribal que... Tribal, ué! Eu tô... Que zaralha. Todo tribal é assim, gente. Tribal de zaralhação, pô. Mila 10 aí agora, ô, Crens. Da onde? Brincadeira. Não, eu até milaria, mas quero saber qual é a fonte. Mas por quê, né? Qual a fonte? Comic Sans. Pera um pouco antes de você continuar. Entrou outra criatura, então eu destruo outra coisa. Vai lá. Mas entrou por causa de quê? Ah, por causa do Ponge Fire. Porque eu coloquei o Ponge Fire, pô. Ele colocou... Eu vou destruir esse seu equipamento Nin aí. Tá bom. Destróia. Fiquei puto. Aprisionados na lua. Claro. Eu ia destruir só coisa de lã. Aí eu fiquei rancoroso. É a vida. O rancor sempre vence. Vou destruir, eu ia destruir a maldição que tá em mim, né? Claro. Tô perdendo vida. Ia destruir o propaganda pra conseguir atacar o cara, mas não. Foda-se. Tá bom, cara. Posso ir? Pode. Acabou, Jéssica. Tá bem, né, pô? O cara tá desabafando ali, gente. Vamos deixar o cara. Eu tomei todo o turno.
Todo. Eu achei que era o Adnan que ia ficar em cima de mim. É o Adnan. Não, convenhamos que sim, na minha visão, tá? Acho que o jogo tá indo bem fluido pra todo mundo. Tipo, todo mundo conseguiu fazer tudo o que quis, menos o Korvac nos últimos dois turnos. Que aí o Kray zaralhou. Não. Mas também quando ele conseguiu, ele... Não, eu concordo que, tipo assim, você ter evitado essas duas paradas Não, concordo que, pô... Eu só vou admitir se a jogada for boa ou não depois do jogo. Aqui eu soltei pra chorar. Ok. Mas você ia ganhar o jogo, foda-se, cara. Foi errado, porra. Jogada bosta. Vamos, Flamengo. Tá fazendo errado. Cara, você não vai matar. Tá fazendo errado. Moleque, na moral, Trindamere é um boneco nojento. Não, nojento. É nojento? Nojento. Sério? Porra, não faz sentido o boneco não morrer, cara. O bagulho de ficar imortal é um bagulho que não faz sentido algum, tá ligado? 7, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E o dragão novo, 8. Então? Sendo que se eu virar, eu tenho que virar todos, né? Isso. Todos os terrenos, não, os artefatos você não precisa. Não, falar, assim, não. Meu problema são os terrenos mesmo, o artefato tá em casa. Meu artefato tá em casa? H4, eu vou te sobrar uma mesa. Ô, Spell, vai ter mais uma mesa depois, mano. Acho que tem vaga, se quiser jogar. Tá, eu vou pagar form. Por um tempinho, patada? O cara fica imortal 3 dias, como assim por um tempinho? Meu Deus. Isso é muito, muito forte esse encantamento dele ali. Parabéns. Conseguiu me deixar desnorteado, pô. Isso. Tô desnorteado aqui, tô louco. Tu não baixou terreninho aí não, Crenz? Não tenho, pô. Ah, caraca, Crenz, me ajuda, cara. Se eu tivesse terreno agora, eu conseguia fazer minha jogada, pô. Eu vou pagar 3. Vou pagar 3, perfeito. Vou pagar 3 aqui. Uma azul e duas genéricas. Daí eu vou. Eu vou reciclar o feiticeiro da palma cravejada. Tá porra. Esse é foil? É foil. Caralho, foil. Daí quando eu reciclo ele, todos os magos que eu controlo. Eu compro uma carta, né? E todos os magos que eu controlo ganham voar até o final do turno. Tá bom. Compro uma carta. Ah, é o terreno aí, ó. É Deus, aí, moleque! Exila, aí, Thiago. Exila duas do topo aí e compra duas. E eu compro duas. Preordem e uma espada de banquete. Nossa. E Famine. Caralho, e aí você compra duas. Só vira tudo aí pra nós. Ah, você não virou tudo. Não, não virei terra, não. Calma aí, pô. O cara tá trabalhando. O cara tá trabalhando com outros recursos, tá vendo? Tá trabalhando com outros recursos, porra. Eu vou. Vou atacar. Não vou atacar o Korvac, que eu não sou rancoroso. Também. Não vou atacar o Korvac. Tem alguém que voa aí, Thiago? Pô, amigo. Até tem, mas pô, amigo, tô com 30 de vida, amigo. Ou um amigo de 42, né? Mas dá aí... pra você atacar o Adnan, só você pagar os... É, lá, o do... Não, tá pagando 3 bichos. O argumento do Adnan foi muito convincente. Ah, não, pera. Deixa eu... Eu tenho um bicho 0,6 e um bicho 5,4 voar. O Mortal, ele obriga ele a atacar com todas as criaturas, mas ele não precisa atacar tudo na mesma pessoa. Ah, é verdade. Então verdade. Calma aí. Então eu vou atacar. Verdade, tem esse detalhe. Então eu vou atacar com o 7/7 o Thiago. Quem é o 5,4 voar aí, gente? Que eu não tô vendo. Esse aqui, pô. O Gargolha. Ah, tá de boa. Mas ele pode bloquear já? Pode. Ele quem te bloqueia, unless you have 4 ou menos. Eu tenho 7. Isso. Não, mas aqui agora a gente tem que começar a fazer atacar, senão não. Então ele não pode bloquear. Não, cara, ele não pode bloquear se eu tiver. Caralho, vou ler pra você traduzir, ó. Can't block unless you have. A não ser que você tenha 4 or more cards in hand, entendeu? Ah, 4 or more. Isso, ou seja, não pode bloquear a menos que eu tenha 4 ou mais. Eu tenho 7, então eu posso bloquear. Então tá, é que da primeira vez você leu 4 or less. Desculpa, amigo. É que eu fui. Tudo bem, não, tá tranquilo, tá tranquilo. Eu fui educado em Duque de Caxias, cara, então, dá um desconto. Então, isso aí, ó. Então tem esses 3 aqui batendo no Korvac e esses 7/7 batendo no Thiago. O 7/7 é um mamei, amigo. E aqui eu tô tomando quanto? 4. Não, 1, 2, 3, 4. 4 de dano. Não tem dano de combate. Porque não é rancoroso, né? É. 4 de dano é rancoroso? Korvac, eu não fiz nada com ele, tá batendo 7, cara. Olha, ele já. Você fez, mano. Você veio jogar de Fenax. Ah, você que é um streamer, é isso, cara. Ah, tá certo.
E daí eu vou passar, gente. Ah, no passe, Milan. Pensa assim, Thiago, o canal é seu, então o foco é seu. Entendi. O foco vai ser você. Milan 12 aí, ô Cranes. Vamos lá. Eu não ia milar você, milar o Adinama, porra. Misericórdia. Olha os terrenos, tudo 4, que você queria que ele baixasse ali. Snapcaster 5, Ilha 6, Corvar 7, Ravenform 8, Totcast 9. São quantas? 12. Mais 3. Counter Spell 10, Tezzeret 11, Castle Ventress 12. Sim, aqui. Milou tudo esse terreno. Aí depois o que eu faço terreno? É o compras. E aí eu vou fazer terreno. E aí tô com 7 na mão, vou passar. É isso. Eita! 50 ilha numa moto. As ilhas vão vir de Kombi. Caralho, agora, amigo. Agora. É, gente. Foi bom jogar com vocês aí. Foi um prazer. Que isso, cara. Tu ainda tem mais da metade do deck. Uhum. Você tá vendo o copo meio cheio, né? Tô vendo meio vazio. Eu tenho, só tenho metade do deck. Ai, cara. Eu vi um terreno entrando no jogo, ouvi? Não vai tá alucinando. Ah, que é isso, Adnan? Pelo amor de Deus, cara. Compra o terreno aí. Falou que é mimi lá, cara. Que absurdo. Eu ia te ajudar a tirar os cartas que não são de terreno do topo. Não tá funcionando. Você zicou todo mundo da mesa. Vou pagar uma preta aqui. Fala, Tomás. Boa tarde, meu querido. Vou pensar uma pretinha. Ser aqui. Eu vou castar de novo a curse do Of the Restless Dead. Também no Korvark, né? Porque a gente concordou aqui que ele é o cara que ficou mais terreno. Agora se mudou de ideia. Terreno, agora mudei de ideia. É um bom ponto. É um bom ponto. Isso não tem como negar. Eu sou o único que tô jogando de verde. E aí, eu vou com duas, sendo uma azul e uma incolor. Que tem redução de custo, fazer uma bruma do paradoxo, a famosa Paradox Raise. O que isso faz? No início da primeira manutenção do jogador encantado, a cada turno, aquele jogador recebe uma etapa de manutenção adicional. Isso vai ser em quem? E o bagulho do mal? Em quem? Mim mesmo, vou deixar que eu quero. Ué, isso não é deck de maldição? Isso não é deck de maldição? Tu vai ficar botando maldição em você? Tá errado isso aí, Adnan. Tá errado isso aí. Vai chegar um momento que essa carta vai fazer sentido. Calma. Peraí, vamos lá. No começo do jogador encantado, da primeira. Ele tem duas fases de manutenção. É isso. Isso, basicamente. Ele pode, tipo assim, manutenção desvira tudo, faz alguma coisa. Leia comandante. Pera, deixa eu ler. Vamos ler. Comandante faz umas paradas. No começo da manutenção, você pode colocar uma. Ah, entendi. Uma maldição que você controla. O comandante dele pega a maldição do cemitério e coloca nele na manutenção, pega a maldição e coloca em outro. Pera, whenever a coisa pode jogar VR from Battlefield, return to the battlefield. E at beginning of your keep keep, you may attach a curse attached to you. Ah, entendi. Legal, show de bola. E aí, fala, TH0! Como é que tá, meu querido? Você tá passando? Passa aí, amigo. Eu passo assim. Tem 50 ilhas de pé, num total de 2 jogadores. Pera, tu não tinha que virar tudo, É, oponentes. É, só os oponentes. Aí não, porra. Thiago tiltou. Não, porque o meu bagulho, todo mundo mila, inclusive eu, tá ligado? Não, claro que não. Eu milei 12 agora, você milou 12? Pô, milei várias aqui, ó. No cemitério, como é que tá cheio? Você quer comprar carta, Thiago? Quero comprar carta, amigo. Vai anular minhas magias, claro, Thiago? Claro que não, cara. Ai, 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 o que eu vou fazer aqui? Você acha que eu vou anular, cara? Eu tá louco. A não ser que você vá ganhar o jogo, aí talvez. Aí talvez tem que. Não, também não, né? E estão forçando a barra. Tem que ver como é que eu vou gerenciar esses terrenos aqui. Ganhar o jogo é muito, muito forte, né? Muito. Sai! Ai, não, mano. 4. Até dá pra fazer.
O comboio dos anões. Começa assim, fodeu. Eu vou aqui gerar... oito manas de uma vez só, né? Isso. Então, os terrenos básicos, beleza. E aqui vai ser incolor. Aí aqui... Deixa eu ver, eu tô gerando verde... Você verdes. Comprou, perdeu dois, eu ganhei dois. Verdade. Deixa eu tirar dois aqui. O outro maldição, né? É quando eu baixar terreno, não baixei terreno. É, quando você baixar terreno, eu crio um pouco de coisa. Eu sei que tá todo mundo apegado a rancores do passado aí, mas a gente tem que começar a prestar atenção no Adnan, tá? Ele tá com uma mesa absurda e 44 de vida. Só pra dizendo, já sei. Eu vou usar 3 manas. Falou o cara que me bateu 7 no último turno de graça. Acabei de falar pra gente esquecer o rancor do passado, cara. Tá pegando em detalhe, mano. É pra... E mais 2 de vida, eu vou tentar comprar um Birthing Pod. O Birthing Pod é um artefato. Tu fez terreno, Kovac? Ainda não. Ah, tá, ok. Faz sentido. É, o Birthing Pod, ele é um artefato que eu pago uma mana incolor e uma verde Phyrexiana, ou seja, 2 de vida ou uma verde. Eu viro ele e sacrifico uma criatura. Eu busco no meu grimório pra uma criatura de custo 1 a mais do que a criatura sacrificada e coloco ela em campo. Eu tenho uma dúvida. Só que eu só posso fazer isso com um feitiço. Tá, mas ainda tem a dúvida. Tá, diga. O quão zangado você ia ficar se eu desse counter nesse bagulho aí? Eu vou ficar... Cada counter spell, independente da carta, se fosse no meu elfo, já vou ficar puto. É porque tu tá com stack de... Vai pra stack de 3, né? Aí o bagulho vai ficar, tipo, sincero, né? Vai parecer que é marcação homem a homem. É só ele que faz ameaça? Não, vou deixar. Deixou? Tá. Caralho. Pera aí, a pergunta é... Você vai combar? Tá. Não, eu não tenho combo, eu tirei o combo. Ah, então foda-se, então tá, porra. Eu tirei o combo do deck, né? Então você já não vai combar não, pô. Ele só vai destruir todas as criaturas que os oponentes controlam, todos os terrenos que o oponente controla. Não, vai, isso não é combo. Não, pera aí. Tu vai destruir todos os terrenos? Que terreno, o quê? Não, aí não. Thiago, ele vai destruir todos os terrenos, Thiago, ó. Eu vi no zap. É verdade. É, eu vou tomar um aqui pra gerar. Pera aí. Ah, tá, calma. Vai. Caralho, o maluco okay. Vai pagar um counterar. Tá. Responda. Acho que meio que tanto faz aqui, eu vou hoje. Ah, não. Não vou responder, não. Entrou. Fiquei errado. Entrou? Mais alguém? Entrar eles. Eu ainda tenho mais 5 manas aqui, certo? Gerei mais um. Eu vou deixar porque eu sou legal, eu gosto muito de você. Tá? Tomei um. Gerei mais um. Meu Deus. Não gerei, não. Deixa aqui. 6 mana, certo? Aí, com uma verde, eu vou colocando aqui pra esquerda os que eu já usei. Eu vou fazer um Elfo de Lanoir. Alguém vai counterar? Não, pode fazer essa Aura Shards, inclusive, naquele encantamento vermelho. Ok. Não, encantamento vermelho tá legal, não tem problema. Não, pô, é justo fazendo encantamento vermelho ali, pô. Não, vou tirar o Propaganda. Tá, também. Propaganda? Também é justo, também é justo. Vou tirar o Propaganda. Justo, o encantamento justo. Ali, quando eu vou usar meus terrenos, eu vou usar tudo mesmo. Então pra mim tá tranquilo. Oh, o Corvacão voltou. Ó, eu vou fazer um negócio, hein, Thiago. Tô baixando um terreno. Exila 2 aí do topo, hein. Eu vou criar um token, hein. Cria aí. Eu tô exilando um terreno. E eu tô exilando o King Caesar. King Size de Niterói? Isso! É isso, é o King Size de Niterói. Maluco, tem o King Size deck de Niterói, muito bom. Eu nunca pensei nisso, tá? Eu tenho 5 manas aqui. Aí... Eu vou... Vamos tentar fazer um negócio aqui. Com 4 vai sobrar uma. Eu vou tentar fazer um Sorin. Sorin. É o Sorin branco e... Preto. É o de Warp Park, né? É, a passiva dele é que minhas criaturas e Planeswalkers têm vínculo com vida. Life Touch. O mais dois dele, eu causo 1 ponto de dano ao jogador ou Planeswalker alvo. E o menos X dele, eu devolvo um card de criatura com custo X do cemitério pra mesa. E ele entra com 4 marcadores. Se ele entrar. Opa. Entrou? Eu tô. Paz e amor aqui, pode fazer outras cartas aí, pô. A não ser que, né? Aham. Tudo tem uma conversa, né? Aí eu vou dar o menos 3 dele aqui. Tá. Eu tô voltando o PV pra mesa. Perfeito. Crens. Perfeito. Você, é.
Você olha a minha mão, é isso? Você olha a minha mão, mão ou revela a mão? É, eu vou falar pra todo mundo, então vou mostrar pra todo mundo. Então tá, eu vou escolher uma carta, ela vai custar dois a mais. Caralho, que fofoqueiro, mané. Vai falar pra todo mundo. Tem aqui um Negat, um Trinket Mage, um Demilite, um Reflections of Lichjar aqui e um Mental Misstep. Caralho. Que faz esse reflexo aí? Deixa todo reflexo mundo... é um encantamento. Quando entra em jogo, eu escolho um tipo de criatura. Toda vez que eu castar uma mágica que compartilha o tipo daquela criatura, eu boto um token. Se for, né? É mago. Aí eu faço um mago, boto um token de mago igual aí. Pera, tu bota um token de mago igual a que você fez? Igual. Isso aí, perfeito. E quando eu casto, né? Quanto que ela custa? Custa 5. Ela tá custando 7 agora. Perfeito. Ela fica exilada, né? Não, é isso. Fica exilada, você pode conjurar ela com custo pagando 2 a mais. Tá bom. Sobrou aqui uma mana, mas essas duas aqui de pé. Caralho, justão, tá Trindamere, justão, Trindamere, justão. Eu vou adicionar aqui uma verde e eu vou ativar o Birthing Pod. Ah, tem o trigger do Aura Shards que vai ser pra destruir. Infelizmente não dá pra destruir o Frenax, né? Que isso, cara? Eu dei um alt tab aqui, caraca, eu lembrei de uma parada que falaram, não sei que dia que foi. Falaram assim, pô, se o Flamengo perder pra Net Schumacher, eu quero parar de perder vida. Então não, vai falei uma opção de que eu tô perdendo. Falei que se não ganhar da Net Schumacher, não ganha de mais ninguém. Isso que eu falei, não falei que se perder, que não pode perder. Se não ganhar, se não ganhar, vai perder. Adina, eu tô destruindo a aura que... A Curse of Fool's Wisdom. Tá custo 6 ali. Isso. Com as duas manas, eu vou ativar o Birthing Pod, sacrificando... O PV. Uhum. Não, sacrificando o Elfo de Llanowar. Uhum. Como eu sacrifiquei uma criatura, eu compro uma carta. Que isso. Que era justamente o que eu precisava, e a gente vai buscar uma criatura de custo 2. Se é que eu tenho uma criatura de custo 2 aqui. Até tenho. Ai, como a vida é ruim, né? De boas. Isso aqui não adianta porra nenhuma. Isso aqui não adianta porra nenhuma. Aquela spell seeker no varal ali. Caralho, vou ser muito brother do Thiago? Por quê? E pegar um Sakura Tribe Elder? Ué, mas se o Sakura Tribe Elder não faz nada, pô. Eu busco terreno. Quando morre, né? Um Blood Artist. Não, quando ele entra em campo... É, isso. Porra. Ele entra em campo e não faz nada, amigo. Destrói uma aura. Faz sim. Aura Shards. Ah, é verdade. Aura não, destrói artefato... Destrói uma aura. Destrói a Curse Alvo, né? Praticamente. Não, Ele pode dar alvo no Birthing Pod, por exemplo. Por exemplo, mas eu vou dar alvo no Gárgula do Thiago. Vou responder. Responda. Vou fazer... Vou assimilar 4, trouxa. Tá. Caramba. Aí. Assimilar 4 aqui. Foi um Sol Ring. Um tigrinho de mutação. Foi uma Elash enorme. E um ceifador. Tem uma Elash no cemitério, tá? Só tá bom. Cadê aquele Bojuka Bog do Adnan? Isso aí é bem pra caramba. Do lado não é mesmo, Thiago? Caraca. Aí. É o Combates, né? É o Combates. Tem que atacar com tudo que pode atacar, que são essas três criaturas. Deve ser, sim. Combate. Eu vou. Tá, o Crimson tem block, o Adnan tem um bicho. Um bicho 1/1, exato. O 2/2 que não bloqueia. Um 2/2 que não bloqueia, é verdade. Vamos tudo na Adnan. Caralho, vai ter troco isso aí, tá? Vai ter troco se eu bater em qualquer um, menos no Thiago. Ele ia bloquear e eu ia perder tudo. Não ia perder, porque o meu bicho são 0/6, porra. Fire aí é 0/6, né? É 5/5 do comandante e mais 6 de dano. Tem um 3/3 e um 3/2. Tomei 11 e 5 de comandante. Eu ganho 11.
Ó o Bigão perguntando quanto que foi a Libertadores. Pô, amigo, se tu não viu a Libertadores em novembro do ano passado, você acha que eu vou saber a resposta pra você? Joga no Google, amigo. Não sou Google, porra. Quer ficar notícia do ano passado, rapaz? Eu, hein? Tá nervoso, tá? Porra, meteu essa pra cima de mim, rapaz? Que conversa é essa? Mas tá ligado que o grande chance do Flamengo não ir pros playoffs esse... Amigo, se o Flamengo... Eu tô feliz que não existe rebaixamento no CBLOL, tá ligado? Porque com certeza o Flamengo vai ser rebaixado. Não, na verdade, o Flamengo foi rebaixado, porque esse é o time da Série B, né? Não existe Série B no CBLOL. É sim, esse não. É o time da Academy. Pô, mas o Academy foi campeão, pô. Não existe rebaixado, pô. Os moleques foram campeões e eles botaram eles pra jogar no time principal agora, só é isso. É ninguém mais quis trabalhar com a Simplicity, né? Puta que pariu. Faz uma boa aí, hein? Faz a boa, menor. Como é que fez aí? Ataque fez? Vou atacar com todas as criaturas, que eu sou obrigado, né? Obrigado. Todas as criaturas no Adnausea. No Adnausea. Na Adnausea. Ah, não. Aí, Adnausea. É, agora que não tem mais a propaganda, né? Tem que aproveitar. Não tem propaganda, não? Pô, nem vi, mano. Nem tinha reparado. Eu ataquei aqui porque eu ia atacar. Veio aí nessa porra? Tem 7, 8, 9, 10, 11. Eleven. 11 de Eleven. Poderia bloquear. Em minha defesa. Eu só viro os bichos. Quem mata é os magos. Quem mata é Deus. Quem mata é Deus, só aponta a arma aqui, puxa o gatilho, é Deus. Tá aí mesmo. Pô, esse bagulho de virar um terreno e virar todo, tá acabando com o jogo, gente. Um morro, mas eu morro feliz por ter atrapalhado vocês. Eu vou virar aqui o artefato e o Sol Ring. Mas pera aí, o Naban não bateu? Ah, é. Ah, quanto que eu tomei de comandante? Naban tem que bater. Aí jogou errado. É, não, pior que não tinha como fazer, não tinha por que fazer antes, não. Entendi. Tinha que fazer agora. É só virar tudo, cara. Você quer entrar no modo controlas aí, porra? Não, eu só preciso mais me defender. Dois, então, do Naban? É. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pô, virar tudo é muito ruim. Não é, cara. É, pô, é horrível. Você quer ficar guardando recursos? Já que eu sou obrigado a virar todos os terrenos, também vamos fazer direito, né? Vou virar aqui 3, daí eu vou virar esses mais 3 aqui. Tem 3 na pool, com essas 3 aqui eu vou fazer o Mago das Quinquilharias. Vai buscar 2 bagulho, né? Vou buscar 2 artefatos, perfeitamente. Posso buscar? É o Buscas. Prêmio Buscas. E aí, um vai ser... Acho que eu vou fazer até um terreno pro Thiago ficar feliz, que eu não fiz terreno nesse turno. Vou buscar uma Câmara do Tesouro. Você já pode parar de fazer terreno, cara. Não tem mais, não tem... Eu tô com muita carta na mão, não tem mais como administrar isso, não. Eu vou buscar um Moxie Opala. Eita. Olha o Opalão, como vem. Bate com a cabeça do volante. Daí eu vou embaralhar, colocar aqui. Daí eu vou... Tem 3 na POC ainda, né? Daí eu vou fazer o Mox, daí eu vou fazer a Câmara, porque eu não fiz terreno. Aí o Asilo 2, né? A Academy Ruins e um Cyclonic Rift. Você fez terreno? Caralho. Fiz. Comprei Deus 2. É, muito... Pô, é Câmara do quê? Câmara do Tesouro. E aí tem 3 na pool. Vou Fala, ômega. Boa tarde, meu querido. E vou fazer um belíssimo Sour of Temptation. Cadê? Caralho. Sour of Temptation. Que é isso mesmo? É uma fadinha 2-2 voar. Quando entra em jogo, eu ganho o controle da criatura alvo até enquanto ela permanecer em jogo. No caso, eu vou ganhar controle de 2 criaturas alvo. Caiu? Caiu? Você vai ganhar controle do quê? Não, pera aí. É, tô esperando. Se falar caiu, beleza. Não vai, aí, não. É assim, Thiago. Esse Fenax na mão dele não é legal, não. Não, ué. Pô, aí acabar com o meu jogo. Tipo, não tenho nada o que fazer, tá ligado? Eu, infelizmente, não posso fazer nada... Nesse turno, pelo menos. Tu pagou ela. Tu tá castando ela normal, né? Sim, paguei 4 e fiz ela. Tá. Eu vou pagar. Eu tenho que virar tudo já ao mesmo tempo, né? Uhum. Sim. Você então, vai pagar muito. É, eu tô gerando 1, 2, 3, 4, 5 azuis com 1, 2, 3 pretas e 1 incolor. Então, o total é 5, 6, 7, 8, 9 manas. Eu vou primeiramente
Quanto, quanto que ela custa? Custou 4. Custou 4? 2 e... 2 azuis. Tá. Primeiramente, eu vou estar tentando fazer um spell crumble nela. Eu anulo a mágica alvo. Se aquela mágica for counterada dessa forma, coloca ela no fundo do grimório ao invés no cemitério. E aí eu boto o spell crumble no fundo do meu grimório. Aquela, aquele momento, né? E agora? Momento de tensão no caldeirão. Eu só tô comendo goiabinha aqui. Goiabinha? Goiabanha? Uhum. Fazer conta aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É Sour of Temptation? 9, isso. 9, 12. O PV é 3? 15. Eu vou. Caralho. O problema é eu gastar meus recursos agora e depois me ferrar. Caiu. Sour of Temptation. Então... eu vou passar. Não, calma. Eu gastei 3 manas aqui, né? Eu fiz 2 azuis e uma incolor. Aí eu ainda tenho isso aqui tudo de mana. Deixa eu ver aqui. Eu acho que... aí no passe com 2 manas eu vou... Não. No passe não, com 2 manas... No passe não. Não, não. No passe não. Ainda... na minha main phase. Isso. Ainda na sua main phase, óbvio. Ainda no momento onde eu posso usar minhas paradas, tá ligado? Perfeito. Aí eu vou pagar mais 2. Vou... é, descartar o... no passe de fase. No passe no passe de fase, isso. Ciclar o Fact de Pulse pra comprar uma cartinha aqui. E aí... Fact Pulse? Pulse não, cara. Que isso? E aí, eu vou fazer o seguinte. Caraca. Eu vou virar... oh, meu Deus. 1, 2, 3, 4. Virar as 4 bichos aqui pra fazer o Korvac milar 21. 21. Valeu, Laete, o Bardo. Tamo junto. Obrigado pelo follow. Seja muito bem-vindo. Ninguém vai segurar. 21. Tá. Vou falar das cartas mais fodas que tem aqui. Tem um Garrucão. Aham. Tem uma Testemunha Temporal que eu posso eternizar. Uhum. Tem o Lingering Souls que dá pra eu castar. Uhum. Tem um Protean Hulk. Uhum. Tem um Recapitular aqui, Renascimento do Cemitério do Terror. Uhum. Que eu devolvo o card de criatura pro cemitério, pro campo de batalha. Putrefaz, isso aqui também não serve no cemitério. Tem um Saqueador Impiedoso. E é isso. Tá. E aí, com o minha... o cemitério tá maior que meu deck. Tá, o meu último recurso aqui, eu vou pagar o mais 3 aqui. E aí eu vou tentar dar uma incursão de cripta no cemitério do Korvac. Eu exilo todos os cards de criatura e eu ganho 3 pontos de vida pra cada card exilado dessa forma. Pelo amor de Deus. Eu vou dar um counter nesse bagulho aí, mano. Porra, se tu der, você vai deixar o cemitério dele cheio de coisa boa pra ele voltar pro jogo. Mas ele vai ganhar vida pra caralho também, né? É, vai ganhar 72 de vida. Eu mato batendo, pô. Você tem 23, eu não vou ganhar nunca o jogo. Como assim não vai ganhar nunca, porra? 2, 3, 73, 4, você 5, vai. Me faça reconsiderar o counter, vai. Valeu, 6, Brunão. 7, 8, ué, 9, Bruno? 10, 11. Ah, Bruno se inscreveu, 12, tamo 13, junto. 14, 15, 16, 17, 18. Cara, muito obrigado, 19 Bruno. Criaturas. Tamo junto, 19 irmão. Criaturas. Ele vai ganhar. Ele vai ganhar 30, 3 vezes 9, 27, 57 de vida. Isso. Cara, 57 de vida, pô. Isso é anedota, mas vou deixar cair. Vai deixar cair? Sacanagem, beleza. Alguma resposta, Dino? Chora. É, alguma resposta de não, por favor. Por favor. Chorar. Beleza, 57 de vida aí, Thiago. 5, 6, 7. Então eu tô com 80? Que 57 de vida, 23, se a gente mata ele com infect, mano. Eita! Eita! Eu não tenho infect não, hein? Isso foi uma ameaça. Ele falou a gente mata meteu ele. Meteu essa! Meteu essa! Aqui é o Mind Game. Será que tem infect no Gritz? Valeu, Renga! Obrigadão pelo follow, seja muito bem-vindo. Aí acabou a sua main phase, pode trocar de fase, Krays. Troquei, passei. Demorou, então. 3 cartinhas na mão, vai. É o Desvirus. Beleza, Thiago. Desvirus com 80 de vida, que absurdo. Compras. E aí eu vou fazer uma bela ilha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Caraca, mané.
Tristão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu vou passar, passar e descartar. Passar e descartar, perigosíssimo. Tô descartando duas aqui, hein, guys. Beleza? Vou descartar um Sol Ring e uma ilha. Cara, se fizer o Thiago virar todos esses terrenos no seu turno, é God, hein? Ah, para, cara. Tu tem um não sei o que lá, shards na mesa. Tu tem o seu buffing pod. O cara tem um encantamento ali que zaralha todo mundo. Todo mundo tem suas cartas boas na mesa, pô. Tá todo mundo fazendo seu jogo. Eu queria ter as cartas boas no meu deck e no meu cemitério, né? Vamos lá. Eu vou fazer uma Islândia. Não lembro mais se tem trigger quando entra terreno aí. Tem trigger. Exila duas do topo e o Thiago compra dois. Eu compro dois. Ó, terreninho. Vai outro terreno. Underground River. Exila, né? Isso. É exila. É o Exilas. Raiz exilado. Caralho, primeira vez. Esse cara eu comprei, moleque, em Caxias ainda. Comprei na MTG Caxias, cara, esse cara. Lá na época de Zendikar ainda, quando eu tava começando a montar esse deck. Eu nunca consegui fazer esse cara rodar no deck. Primeira vez. Tem que fazer logo agora, né? Brincadeira. Desculpa, uma gente. Preta. Contou com 20 de vida. Eu vou ter que tirar vermelho aqui pra não tomar dano. E uma azul. Como a linda tá com custo reduzido. Castando ela. Oh, linda! Respostas? Não. Cara. Vai que. E aí, com duas, eu vou fazer uma Pedra da Mente. Mindstone. Sim. Fez. Exato. E eu tô passando. Ok. Podemos reparar ali no cenário do superior esquerdo que o rapaz deixou duas manas azul em pé, né? Detalhe muito importante. Boa tarde, Nerd Luiz. Como é que você tá, mano? Como diria aquele filme, né? O inimigo agora é outro. É. Ah, pronto. Caraca, os malucos são muito tiltados, mano. Draw. Quem que você acha, Nerd Luiz, que é o alvo da mesa sempre? Antes é de começar tá o jogo. Com 9 cartas na mão, todos os terrenos, 20 terrenos em pé e um monte de tomba carta. É essa pessoa. Não sei quem é, mas é essa pessoa. Absurdo isso. Obrigado, Nerd Luiz. Tamo junto. Eu vou gerar uma mana aqui, o artefato, não precisa virar nosso terreno, e eu vou pagar 2 de vida pra ativar o Birthing Pod. Birthing Pod. Eu não consigo jogar com esse deck desse tipo, porque eu nunca lembro o que tem no deck, tá ligado? Eu também não. Ah, eu tô vai olhar. Freestyle. Eu vou sacrificar o PV. Caraca, que vacilo, mano. Eu vou comprar uma carta da Eurípice. Aham, a gente perde um, né? Não, o jogador alvo, o Thiago alvo, perde um. E eu ganho um de vida. Aí, tá vendo, Cranes? Tem um inimigo em comum, galera. Vamos focar. Thiago, você tem... Não mete essa não, Adilano. Você tem 79 de vida. Você tem pornográfico e 79 cara, de vida. Cara, vida não é nada. Reclamar, vida não é nada, mano. Você e o Korvac me tira metade dessa vida em um turno cada um, cara. Porra, assim espero. Fingers crossed aqui. Assim espero. A gente vai fazer 4. Aqui a união Corvens aqui pra bater em você. Caralho, sobrou quase nada de custo 4 aqui, toma no seu cu. Tá, vai esse bicho aqui. Ele é 3-3 voar, lampejo, e toda vez que ele sofrer mutação, destrua a criatura ou Planeswalker que o oponente controla. Planeswalker, grande. Ele entrou. Eu posso destruir um artefato encantamento, né? Ué, não é quando ele muta? Não, quando ele entra Aura Shards. Aura Shards. Ah, é verdade. Viajei. Tá animado demais? Não. Eu destruiria o encantamento vermelho da Dinan. Tá zaralhando, gente. É, o vermelho? É, pô, porque... Eu não tenho problema com não. Eu vou destruir o Paradox Haze, né? É verdade, tem isso também. Duas manutenções.
menino ali tá com 79 de vida. Você vai ele não tem nada, eu não tenho nada pra destruir nele. É o Yumei? Você é obrigado a destruir? Você pode não destruir. É Yumei. Pô, mas aí também, né? Cê mas paga... aí vamos negociar isso aí, então. Você paga o Yumei todo mês. Aí você me deu um bom motivo. Fala, como é que aí é? Aí você me deu um motivo. Então eu vou destruir a curse que tá em mim. Isso, eu vou destruir a curse que tá em mim, então. Que é isso? Que é isso? Beleza. Não, pera aí, o que aconteceu? É sobrevivência. Eu destruí a maldição que tava em mim. Como ela foi destruída, ela volta no Adnan. Por causa da comandante. Exatamente. É isso, é só isso, Thiago. Não tem nada demais. Eu posso pôr ela no Thiago Alba. É só isso. Isso, exatamente. Pô, mas aí tu tem que contar que a sua linda também vai... Vai sobreviver ao turno. Vai sobreviver até... Não, até o turno dele, né? Azuis em pé. Amigo, tu tem duas bolas azuis em pé? Bem. Eu tenho todas. Eu vou ter que tirar todas as manas, então eu tô adicionando 9 manas aqui. Tá vendo? Podia ter destruído o bagulho vermelho. Aí com 5, eu vou tentar fazer um Deathbringer Lead. Eita porra, Deathbringer. Ele é um bichinho 3-4. As outras criaturas brancas que eu controlo tem mais um. Outras pretas tem mais um. Toda vez que eu conjurar uma magia branca, eu posso virar a criatura alvo. Toda vez que eu jogar uma magia preta, eu posso destruir a criatura alvo virada. Isso é bom, isso é bom. Entrou? Que merda, hein? Entrou, né? Fazer o quê? Entrou, amigo. Aí eu vou... Não, não vou baixar o terreno agora, não. Eu vou pagar um de vida aqui pra adicionar mais uma mana e ficar com 5 novamente. E a gente vai tentar fazer o mercador. Caralho, Mr. Bill. Ele dá alvo, né? Aí. Não. Aí, globalzão. É cada oponente? É. Cada oponente. Entrou? Pera, quanto você tem de negócio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Cada oponente perde 11 de vida e você ganha 11 de vida? Eu ganho... Não, eu ganho 33. Eu ganho de todo mundo, 33. Bem, o que nós estávamos falando mesmo, Cranes? É... Eu passei a prioridade. Até porque você não tem terreno, né? Tem aqui, ó. Tem, pô. Tem terreno. Olha lá. Tenho 4 mana, pô. Verdade. Mas e aí, Thiago? Ué, por mim, caiu, pô. Eu não bato em ninguém mesmo. Você ter 100 de vida, 0 de vida, pra mim não faz diferença. E aí, Adnan? É... Deixa eu aí. Então, beleza. Já tá tirei 11 aí. Eu ganho 33. Aí eu vou baixar o terreno. Toma, Thiago. Pronto. Que isso? Eu conto. Tô exilando um terreno, eu tô exilando duas florestas. E. Aí eu combates, né? Deixa eu ver o que pode atacar. Combate da novinha. vai ter que bater com. Não, não. É, antes do combate, eu vou dar um mais dois aqui do Sorin pra dar um de dano do Thiago e ganhar um de vida. Caralho, cara. Aí é o combate. Eu não sou o cara que tem mais vida agora não, tá? Precisa ficar com essa... O seu Fenax, ele é criatura? É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É criatura. Caralho, então não dá pra bater ninguém, porra. Aí... Caralho, você tem 3 oponentes. Caralho, a Dina foi a 9 de vida. É, eu não... Do nada. Cadê a minha propaganda? Não, ele nem te bateu, cara. Ele nem bateu. Dá um blink nesse as fodelas aí. Eu acho que ele mata mais 2, eu acho. Eu vou atacar o Cranes. O Blood Arch tem que atacar. Você tem criatura de pé? Por enquanto não. É. Então o Blood Arch tem que atacar também, mas ele é 0. Não, ele não é 0, verdade. Ele é uma criatura preta. Então. Tô atacando com o comandante, que é um 7-7 agora. 7-7 são 14. O Blood Arches, 1-2. O Pongify é verde, né? Então é só um 3-3 e uma. 4, 3. Faz a conta aí pra mim, pô. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sendo 7 de comandante. 15. E vou botar aqui umas 7. Tenho 12 de comandante já. Do Naban. Oh, caralho, do Naban, 5 não. De do Naban. É Troy, pô. O Naban tá te batendo, mano. Pode seguir. Deixa eu arrumar aqui o dano de comandante que eu tinha botado errado. Pronto. Vamos? Deixa aqui, vai. Desvirar. Muita permanente. Pô, só tem menos permanente não terreno no jogo, mano. Daí eu vou comprar uma carta, uma tarjeta.
Daí eu irei falar um deliciosíssimo vai. É. Um belíssimo vai. Assim, de graça? Sim. Free? Só Free. Foi? Sim, só vai. O que que tu tem de curse aí na mesa, Dinan? Só que quando entra a Lendia, eu crio uma 2-2 com The Cage. Ah, então tá de boa. Pô, vocês parecem que não reparam, eu tenho 5 de vida. Se eu bater, eu bato com tudo. Fala só. Pô, se eu bater, eu morro, pô. Ah, verdade. É verdade. Tem quantas cartas no coisa, ô Corvacão? No deck? É, dá pra melar mais 21 aí ou vai ficar ruim? Vai ficar ruim, né? Tá bom. Pensa assim, você milou 19 criaturas mais 2 terreno, então... Ai, caralho. Vai ficar ruim, mas assim, eu não vou ficar chateado, vou te xingar, lógico que eu vou te xingar, mas... Não, amanhã não. Passa. Eu vou fazer o seguinte, no passe eu vou pagar 10 aqui, vou comprar duas cartas da habilidade do Phantom Feeder, e aí cada oponente exila a carta do topo do Grimório, duas vezes. Duas vezes, tá. Isso. Vou exilar aqui um Ghost Flicker Grinho. E um Mago da Exclusão. Não, bicho, eu tô quase sem criatura no deck. Ah, cara. Se eu tiver a minha mesa, eu só vou ficar comandante. Eu tô com as cartas muito maneiras, cara. Não, no passe ainda. Eu vou fazer então o Adiname lá 27, beleza? 27? 27 não, desculpa. É. 14, 21. Isso. Nadina. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Nunca mais. Caralho! Assim. Caralho! Porra! Vocês querem ver ou, tipo, é muita carta? Não, pra mim não faz. Tem alguma coisa, tipo, muito foda que a gente deveria saber que tá no seu cemitério? É. Ou então que bate no cemitério e faz algo? Que rouba as criaturas da galera. Bolsonaro ali? Que? Parece, mano. Tem um bagulho que faz, tipo, perder. Caralho, ainda bem que é From the Battlefield, né? Eu nem tinha me ligado nisso. Tem aqui que eu viro Monarca e aí vocês começam a ter que se bater também. Tem um bagulho que bota tudo pra mão. Vira o Monarca? É isso. Não, se você vira o Monarca, a gente não vai se bater. É, você vai ter que bater você. Mas aí depois vocês vão bater no Monarca. Vou comprar do turno aqui, hein, time. Comprei a do turno. O que eu vou fazer com tanta carta na mão, cara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 cartas. Aí já separa aqui. Pô, muito ruim, cara. Porque eu queria fazer a mágica, mas porra, não vai, né? É muita porra. É foda. Queria fazer a mágica, cara. Aquele encantamento vermelho tá me ajudando demais, velho. Tá muito, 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 muito. Esse monte de deck de compra passa aí. Sete. Só pode anular uma vez por turno. 7. Porra, moleque, o Charix na mesa agora. Ia dar até tristeza, não ia? Fala aí, fala vocês. Quem é Charix? Charix, cara, 017. Você voltou pra minha mão no começo do jogo. Ah, tá. Mas só você fazer aí, pô. Mas aí. Botei pra tua mão, cara. Mas aí eu mamo, né, amigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mano, nada, cheio de block. Hã? 7. Tá se fazendo aí, se passando. Vou fazer mais um terreno aqui. Agora quem você exila e a gente compra dois, é isso? Hã? Não. Hã? É, você sai aí, não tem? Quando faz terreno, exila, compra dois. Eu acho que eu tô precisando de uma torre do relicário nesse deck. Será que eu tenho? Agora eu tô começando a perceber que eu precisava de uma torre do relicário. Eu vou fazer. É, com esse bicho aí você compra carta pra caralho, né? Qual bicho? O Sire. Ah, sim. É porque normalmente ele não fica tanto tempo assim na mesa, não, galera. Eu normalmente destrói ele, tipo, no mesmo turno que eu faço ele, mas. Cara, eu vou pro descarte. Alguém fez alguma coisa? Nada, pô. Acho que vou deixar esse aqui, foda-se. É isso.
Então eu vou descartar um Aqueduto de Mir, um Arquivo do Edro, um Merfolk Secret Keeper, um Pântano, o Charix 017 e o Riddle Keeper. Caraca! Caralho, foi até o Charix. Tinha 15 cartas na mão? É, 14, eu acho. Meu Deus. 4, eu tô com 7 agora. Vai lá, Dinan, tô jogando, meu querido. Desvirei. Primeiro upkeep. Não, pera. É. Verdade, eu tenho upkeep aqui, mas não acontece nada. Ah, não, tem sim, eu vou anexar no Thiago. Ah, tá. Toda vez que fizer um terreno, tu bota um bicho dordor, né? Combinado. Isso aí, aí agora eu compro. Beleza. Mas a aura não triga você, não? Eu compro duas, na verdade. Quando eu anexo aqui, eu compro duas. Então, vamos lá, por partes. Caralho. Upkeep, eu anexo no Thiago. Então, mas a habilidade da aura não entra na pilha? Você não tem que... A habilidade da curse não entra na pilha? Mas a habilidade da curse é quando ele baixa a land. É, é quando baixa a land. Ah, tá. Achei que era aquela que, que toma dois lá, para... Não. Então, quando eu tô anexando no Thiago, um trigger da Linda, eu compro duas cartas. Perfeito. Então, anexei nele e comprei duas. E agora, a etapa de compra, tô comprando uma. Aí... Que roubo. Ah, vamos lá. Dá pra gente fazer bagunça aqui, time. Opa! Faz tempo que não rola bagunça, né? Quero saber quem tá comigo. Dependendo do que você for, pô. Eu tô contigo, mano. Tamo junto. É nóis. Eu tô contigo também, Edna. Ué, como assim? É todo mundo com ele? Ele não vai fazer nada, então, pô. Aí deu empate. Empate técnico. Peraí. Ô, Edna, olha só. Tá fácil pra tu. Tu mata o Crunch, que tá com 5 de vida só. Aí tu mata o Korvac, milando ele. E aí, pô, a gente joga eu e tu só, pô. É. Aí não, ele nem vai virar os negócios pra tombar teu baralho. Nem vai fazer isso. Pois é, esse milador aí tá foda. É um milheiro. Marcos, você tem o rolê que fica matando minhas paradas. Pode ou não. Eu odeio ela. Dessa carta. Oh, Aura Shards. 75. Deixa eu pensar. Não. Não? Sim? Não. Talvez. Ai, caralho. Não dá pra fazer tudo. Não, dá pra ter tudo, né? Não dá pra ter tudo, mas... Vou seguir meus instintos. Eu vou focar no streamer. Que isso, cara? Que absurdo, tá vendo? Aí é foda. Tá certo. Apoiado. Tem o apoio da comunidade. E eu gostaria que meus encantamentos continuassem campo, viu? Encantamento, dá uma segurada. Não estando em mim? Os únicos encantamentos que saem de campo são aqueles que me atrapalham. Uma preta. Menos o Fenax, que ele eu não consigo tirar. 4. Ataque duplo e cruel. 5. Vou deixar duas Islândias aqui. Tu acha que eu caio nesse truque? Com 5. Com 5 na pool aqui, ó. Eu vou fazer uma. Curse of Miss Fortunes. Miss Fortune? Conheço. Miss Fortune. Ah, dá um... MF. 2 pra 1. Assim que se faz em Água de Sentina. No início da upkeep do jogador encantado, eu procuro uma curse que não tem o mesmo nome, que não vai ter. Nossa, que da hora. E ponho no jogador. Caralho. No início das duas, das duas manutenções, né? Não. At the beginning of your upkeep. Pera. Não, é sua pickup. Pickup, porque eu também tô. Você vai pegar. Que isso, cara? Ele não tem nem opção, né? Põe no Thiago. Querer ele, cara. Qual é, velho? Ele manda um turno extra agora, eu solto fogos. Caralho, até daria um turno extra pra ele só pra ver isso aí. Aí nem tem como. Caralho, vocês são muito mau caráter, mano. E aí? Nossa, imagina o Thiago perdendo pra Nexus of Fate. Não, aí ia zaralhar muito. Eu botei o Nexus of Fate nesse baralho. Não, qual é, mané? Aí ia zaralhar muito, mano. Aí ia zaralhar muito. Também. Mano, eu vou. Um baralho verde, preto e branco. Eu vou estar gerando duas. Ainda mantendo as minhas duas azuis em Pex, claro. É bom saber. Formação aí, Rogerinho. Eu vou castar um. Sonador histriônico. Que isso, cara? Genial, perfeito. E tô passando.
Segura na mão de Deus. Trigger de ability, né? Preciso ficar vivo agora, né? Até as minhas duas upkeeps. É, e esses cadalhas não vão te matar, pô. Obrigado, caras. A gente muito quer importante. Ver... O circo pegar fogo, né? Se o, se o acordo... Se o acordo tiver de pé, eu bato só no Thiago. Que isso? Eu vou dar o... Mais um, mais dois aqui do Sorin, dá um de dano no Thiago, ganho de vida. Maluco, são como, mano? Eu não vou nem mais usar o Birthing Pod, porque eu pode, pô. Que tá uma tristeza. Tu não fez terreno não, Andina? Não fiz terreno. Caralho, vocês também, porra. Mas e aí? O que eu posso fazer aqui, né? Mas é um terreno aí, Kovac. Eu vou ter que... Fala, Firezinho, boa tarde, lindo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É 10 manas aqui. Meu Deus. Vamos ver se o Thiago vai deixar, né? 7 delas vai ser pro... Vai me matar? Por um capeta. É 66 de vida com esse monte de bloco, eu acho meio difícil. Então pronto. Manda um abração pra Ice Blast também. Pô, Fireblast, nesse calor aí, Ice Blast tá te dando a moral, né, mano? Mas em compensação, tu também tá, né? É, eu gastei essas manas aqui no demônio, sobrou 3. Entrou ele? Como? Ah, entendi. Ah, entrou. Tu vai buscar o bagulho no Grimório? É o demônio que tu toras, né? É isso, porra. É uma carta menos no Grimório, pra mim é melhor. Quanto menos carta no Grimório, melhor, porra. Ai, caralho. Anule isso aí, cringe. Aí ele manda Toxic Delusion. Porra, mas aí, mano, pra ele eliminar meu Fenax, ele tem que mandar o Tox de Luz pra 7, amigo. E aí eu só aceito. De vida, não é vida, pô. Pra... Não é vida, pô. Ai, velho, me tomei no cu aqui, não tem a carta que eu queria. Tira o bagulho. Tem isso aqui, mano. Tem isso aqui. Entendeu, Crash? Se ele resetar essa mesa aí, pô. Quem fica na vantagem é o Adnan, pô. Que vai ficar com os curses tudo aí na mesa, pô. Tem isso aqui. Foda-se. É, qual você, é o problema de ficar na vantagem, pô? Aí com as outras 3 manas vai ser o Andarilho das Aflições. Caralho, o quê? Fala de novo. Andarilho das Aflições. Entrou um bode. Ele entra, faz um bode. Isso aí não é um bode, não, amigo. Isso aí é um Google, Google Search, Google Maps. Se quebrar o encantamento vermelho, é Deus. Nunca quebrará. Não sou Deus, cara. Porra, não sou. Felizmente, eu não sou. Por que o deck não tem bagulho de destruir permanente, cara? Você não colocou? Deixa eu pensar aqui. Faz sentido. Caralho, tá difícil dar um ataque decente aqui, mas tem uma criatura aqui com voar, né? Bate no Adnan. Também não adianta. Bate no Adnan. Deixa o Adnan quieto ali, não tá fazendo nada, menino. Bate no Adnan. Tô quieto aqui, cara, fazendo um vuduzinho de boa. Porra. Tem minha crença. Bate no Adnan. Tem nem criatura virada pra eu destruir, velho. Ô merda. Ô merda. Como é que é o nome desse bicho? Como é que é o nome desse bicho preto e branco mesmo? O Deathbringer Leash. Tá. Caralho, é o Passas. Pois. É o Passas, né? Black Spell. Alrum? Passas Alrum. É o Passas Alrum. Posso ir? Eu precisava tirar a remoção pra tirar os bichos do Thiago. Pode seguir. Caralho, por que vocês querem tirar meus bichos, cara? Pode bater, cara. Que isso? Eu vou fazer um mutavolt. É só você que não ganha na porrada. Comprei 2 aqui e tu exilou 2 do topo, hein? Infelizmente. Uma mestra dos ventos e um Mox do Chrome. Nessa altura do campeonato, não. A mestra servia, ele não. E zaralhei aqui o jogo aqui com o bagulho aqui, que agora o bagulho vai ficar esquisito, hein? Se uma criatura que o oponente controla ataca, todas as criaturas que o oponente controla ataca. E se tiver uma carta que fala que somente uma criatura pode atacar? É todas as criaturas que podem atacar, devem atacar. Então se só pode uma... Com uma e acabou. Só pode uma e acabou.
Ah, entendi, ok. Ok, ok. Eu vou pagar 2, 3, 4, 5. Não, esse aqui é terreno. Meu não, Deus. Não parece, mas é terreno. Peuteus. Ah, vamos jogar sincerão, honestão então aqui, pô. Sem esse bagulhinho de ficar anulando de porra nenhuma. Bora fazer a mágica então. Quê? Uhum. Virar tudo isso. Por que isso agora? Aham, uhum. Mudou de nada, né? Mudou. Estranho. É, do nada. Eu vou passar, vai. Que isso, cara? Ah, porra. Ia vai, foda. Thiago, faz suas magias aí, Thiago. Ué, tu não quer jogar sincerão? Senão? Não, vamos lá então. Então não é o cara que vai ganhar o jogo, então? Um, dois, três, quatro. Desafia, não. Ó, vou pagar 5 e vou comprar a carta e cada um de vocês exila a carta. É, exila não? É, exila uma carta do topo, beleza? Tá. Tem que virar tudo. Ah, é verdade. Então eu já vou comprar 2, então. Tá. E a gente exila 2, então. Isso, exatamente. Um cultivar e um terreno. E uma... Montanha. Montanha. E a outra? É duas? São duas. São duas exiladas. Invocação de Estrid. Eu esqueço da habilidade. Como cópia de encantamento. Forte. E eu vou, ainda no passe, milar 21 do Ednan. Eita. Será que eu tenho tudo isso? Uma, se Deus duas, quiser, não, mas acho que deve ter sido. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Foda é que você milou as curses que eu ia tutorar, provavelmente, né? Se Deus quiser! Ó, pegou curse, um encantamento, fate spinner. Caraca, fate spinner é muito boa. Bagulho de atiçar, maldição, terreno, bagulho de atiçar, ramp, terreno, terreno, bagulho de tutorar. Ato blasfemo, bagulho de quando você se bater, bagulho de comprar carta, terreno. Causo arp também, isso é muito terreno, bom. Não, esse causo arp é muito bom também. Todo mundo perde vida e mais um rap. Ok. Fudeu! É isso, resumidamente. Malandramente! Eu precisava comprar uma carta, se eu comprasse uma carta. Comprei! Ah, filha da puta. Caralho, não sei nem o que é, eu já tô nervoso. Porra, mas não vai dar. Por que que não vai dar? Porra, porque o Chris tem 4 cartas na mão e pelo menos uns 3 counter ali. Pera aí, deixa eu fazer. E você vai ficar vivendo metade dessa vida aí até quando? Tem que ser feliz, Thiago. Eu também acho. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12. Eu preciso de. Calma aí, só fazer as contas. 3 mais. 1, 2, 3, 4, 5. Aí me sobram 4. Eu não vou ter 2. Ah, porque aqui é tudo ou nada, né? Porque se eu virar 1, eu vou ter que virar tudo, não é isso? Isso. Do jeito que o diabo gosta. Como é que é, eu, já volto, só um minuto. Ih, ele saiu? É agora que eu vou fazer, foda-se. Olha só. Não, eu vou segurar a prioridade até ele voltar. Vai apertar. Ó, o relógio estoura, porra. Tá de brincadeira, amigo? Segura o control até ele voltar e boa. Ah, eu vou arriscar, não tenho nada a perder mesmo. Quer dizer, eu tenho o jogo a perder, né? Mas, porra. Vai ser, pelo menos, vai ser engraçado, vai ser bonito. Voltei. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, e aí eu tenho mais 4 aqui. 3 de mana, eu estou tentando fazer um Elixir do Milenário. É um artefato, eu posso ativar as habilidades das criaturas que eu controlo como se essas criaturas tivessem ímpeto. Sim. Ok? Não, a prioridade é do Adnan, na verdade. Adnan, entrou? Entrar eles. Corvacão, entrou? Entrou, né? Tá, e aí com 5 manas aqui, eu vou fazer o Eater of the Dead, tentar fazer, né? O Eater of the Dead é uma criatura custo 5, 3/4, que ele tem uma habilidade que é assim, eu pago 0, exilo uma criatura de um cemitério, e aí eu desviro ele. Ou seja, ele combou. Não, eu não combei. Talvez eu consiga ganhar o jogo, mas eu não sei se eu combo. Não combou não, pô. Como é que você tá se sentindo agora que você tirou o combo do deck no começo do jogo, que nem eu? É, não, é isso aí, pô. Eu tô felizão. Não.
Tô felizão. Falei, não, pô, o bagulho aqui vai ser amigável, né? Pô, Power Level 6, 7, a galera pô, se amando ali. Vamos, amigo, tu tá com 5 de vida. O Adnan está com 9 de vida. Esse jogo já tá no fim, caralho. Teu argumento é esse? Tu vai manter ele mesmo? É o melhor que eu posso trazer pra mesa. Se tu acha bonito isso? Se você tiver argumento. Se ninguém vai anular essa porra? Calma! Tô pensando. Pô, não é fácil. Eu acho que é, ele vai ganhar o jogo. Pera, primeiro, Adnan vai anular? Não anular, Iris. Ih, essas duas ilhas em play. Pô, o Bob Lefá tem que ter, fake do fake do fake do Brilhame. Pô, vou virar aqui. Vou virar aqui três ilhas, e daí eu vou ter que virar o resto. É, isso que eu falo. É, já vira tudo aí. Não, só tô fazendo conta. Três. Não vai sobrar aqui em pé, não tem problema não. O bicho é brabo demais. Ai, meu Deus. Então aqui vai sobrar cinco manas. Ai, Monoblue, manas. Confio em você, Monoblue. Cinco manas. Então são três azuis e duas qualquer. E aí eu vou responder, eu vou ganhar o controle dessa sua mágica. Para. Eu vou dar um Arcmage Charm pra anular a mágica alvo. Sendo a mágica alvo, esse bicho preto aí do tinhoso, o pé preto. O mochila de criança. Tá, então eu vou tentar fazer um não disse por favor, anula mais calma, seu controlador coloca 3 cards no topo do Grimório para o cemitério. Com aí eu vou responder. 4 mana. A prioridade é do Adnan, vai fazer alguma coisa contra isso, Adnan? Ou vai continuar blefando essa merda aí? É, cadeira. O Corvac eu acho que não tem como, né? Vou tirar aqui uma incolor e uma azul e vou fazer um negat. Beleza, negou. Aí, tá vendo, pô? Chorão, cara. Chora muito você, Corvac. E ainda tem aqui uma incolor e duas azuis na pô. E eu tenho uma incolor. Se eu não vou chorar, eu nem chego na mesa. Eu nem vem jogar, né? Eu vou fazer o seguinte, então, ó. Adnan, tu tem... Não, pera, eu vou matar o Adnan agora não, mano. Porque senão eu vou ser zaralhado na volta. E aí? Toma cuidado. Quantas cartas tu tem no Grimório, Adnan? Vamos contar aqui. Conta aí. Tem duas upkeeps, né? Um, dois, três, quatro. Acabou. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Caralho, 10. E o Kovac? Tem quanto, Kovac? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27. 27 é muita carta. Eu vou fazer o Kovac milar 7. E aí eu vou, com uma mana que sobrou ainda, eu vou pagar um aqui e virar o Elixir e desvirar o Fenax. E aí eu tô passando. Ah, ô Adnan, tu criou um zumbi, hein? Porque eu fiz um terreno. Boa. Viu, carta? Ah, não, pera aí, eu tenho que descartar a carta. Eu vou descartar o Arquivista de Jace. Tentei, família, tentei. Tentei, família, não consegui. É. Untap. Na minha upkeep, vamos aos triggers. Tigre. O que eu posso fazer aqui? Eu vou ter um trigger disso duas vezes e eu posso copiar um deles, né? Paga dois, vira. Paga dois, vira e copia. Uhum. Ou seja, beleza, posso tutorar três paradinhas. Tu tinha quantas cartas do deck mesmo? 10? 10. Tá bom. É perigosíssimo. Mas o deck faz isso. Vamos. É isso. Com 10, com 10, com 7, com 6, com 5, com 20. Tá tudo no range. É. Tudo no range de morrer. Vou pagando uma aqui. Vou pagar mais uma aqui. Eu preciso mais do Lefalendes. E vou tutorar 3 curses. Curse, perfeito. Se sobrou alguma, né? Se tiver alguma ainda, que você quer dizer, né? Exato. Quanto que você pode milar, Thiago? 21. Nossa, mano. Olha 21. Que delícia, galera. Ah, tô fudido. Só sobrou uma curse no deck. Ah, me dei mal. Caralho, já posso perder, então. Não. Aqui, tô embaralhando o que sobrou. Eu vou dar o draw do turno. Isso aqui tá no Thiago, né? Então, no início da manutenção do jogador encantado, ele perde 3 pontos de vida, a menos que ele sacrifique uma permanente que não seja um terreno ou descarte uma carta. Justo. Ah, ele tem um monte de carta. Comprei. Porra, eu tenho um monte de vida.
Eu tenho uma dúvida. Se por um acaso acontecer do Thiago vir a falecer no próximo turno, essas auras... Esse cemitério vai voltar anexado em mim. Entendi. É isso que eu tinha dúvida. Caralho, Cranes. Vai que, né? Gostei. Cranes cheio de maldade no coração já. Não, é dúvida de jogo, de regra mesmo. Não é pra... Você tá sem ser de vida. Kovac, tu vai bater em mim, Kovac? Não é nem meu turno, velho. Não, no teu turno tu vai bater em mim. Tu vai bater. Thiago, se eu não bater em você, eu perco pra você. Mas você não vai me matar, pô. É, eu mato os outros dois e o que acontece depois? Pensa comigo. A vida que segue, né? Tô pensando aqui, galera. Pera aí. A história boa, Gui, do Elixir da Imortalidade é o seguinte. Esse meu deck de Fenax, quando eu montei ele, era pura groselha. Aí eu falei, não, quero deixar esse deck bom. Aí eu botei esse deck cheio de combo e de tutor. O deck ficou só combo e tutor. Aí tinha o Elixir nessa época. Aí eu falei, pô, não é isso que eu quero. Tipo, o deck, ele mesmo cheio de combo e tutor, ele ainda é um deck groselha. Só que eu não tô me divertindo com ele. E, tipo, as outras pessoas, tipo, também não, tá ligado? Aí o que eu fiz? Eu tirei um monte de cartas, eu vendi várias cartas do deck, inclusive o Elixir que eu tinha. E aí deixei ele, voltei a ficar com ele groselha, mas aí ele ficou uma bosta, tipo, uma bosta, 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 tipo, eu não consegui, eu não tinha mais graça jogar com o deck, tá ligado? Aí eu fiquei um tempão sem jogar. E aí veio um Commander no passado que veio essa carta no Commander, aí eu falei, porra, é o sinal divino, aí eu peguei esse Commander, só fala que o Commander é bom pra caraca, eu gosto do Commander, eu tirei só essa carta dele, troquei, botei uma outra, e aí botei essa carta aqui nesse deck. Pagando 4 aqui. Fala, Hugo, como é que tá, meu querido? Vou fazer o cara zicado. Xanatar? Eita. Sempre que ele ataca o jogador, eu viro a criatura daquele jogador e dá gold, né? Deixa latiçada. Sempre que um oponente ataca outros dos meus oponentes, eu e o atacante compro uma carta e perde de vida. Não! Não! Eu não quero comprar carta! Como é que eu vou matar o Thiago agora? Bagunça, cara. Eu vou declarar atacante pro Thiago pra morrendo comprando carta. Olha que trágico. Toda vez que o oponente ataca outros e causa dano ou ataca? Ah, não. Ó, toda vez que o oponente ataca um de seus oponentes, você e compra uma carta e perde um de vida. É uma carta, só não é uma carta pra cada criatura, entendeu? É. Mas se você me atacar, eu posso fazer em resposta. Você comprar tudo, você milar tudo, e aí quando você for comprar do Xanatar, você. Ah, não, não é Xanatar não, é Karazikar. Viajei. Como que tá essas criaturas aí do Thiago? Todo mundo que não tão é. Tão tudo tranquila, de boa, parada, não tô fazendo mal a ninguém, entendeu? Qual que é que nós temos que dar um jeito? Agora. Fenax. Para dores e lesões. 3. Cara! Tá com custo reduzido. Faz isso, cara. Se tirar as criaturas do Thiago, é God. Um personificador astuto entrando como cópia do meu aprisionado na lua pra aprisionar o bagulho dele lá. Meu amigo! O comandante? Comandante? Meu amigo! Que gostoso. Nunca duvidei. Caralho, e, bom, você emana... Calma aí, pô. Pera aí que ele vai responder. Porra, óbvio que eu vou responder, cara. Que ideia. Você vai responder, cara. Ué, beleza. Milando a galera. Eu virei tudo aqui e faço o Kovac milar 21 cartas. Eita, porra. Pô, mas aí acho que você perdeu, Thiago. Pô, beleza. Não. Vai lá, você. Eu ainda acho que o Thiago vai ganhar. O meu Fenax é uma... Ah, ele tá sem carta no baralho, né? Tá, entendi. Entendi. Eu achei que ia sobrar pelo menos umas duas. Se tivesse sobrado umas duas, dava ruim pra tu. Bom. Passou? Passei. No passe, eu vou voltar uma carta do meu cemitério pro topo do Grimório. Ah, eu vou responder. Não, deixa eu bater no Thiago. Kingmaker, ah, eu não posso bater no Thiago por causa do Karazhar, que senão eu perco também. Você pode bater em mim também. Não, não pode bater em ninguém, só no Adnan. Mas você vai anular o nosso... Não, cara, seria maneiríssimo. Cara, seria maneiríssimo, falou ele, que zaralhou o jogo do Kovac todo.
Não, seria muito pique. Quer zerar ali o jogo dele? Valeu, cara, Gão. Obrigado pelo follow, querido. Deixa eu ver, o cara se tá com 15 criaturas na mesa, cara. Ele tem um Bigão, de Auraxá. Ô, Bigão, presta atenção. É, não faria sentido eu milar o Adnan, porque o Adnan não perde agora. Entendeu? Por quê? Eu perdendo o meu comandante, eu só fico com 3 bichos pra bloquear. E aí, o Kovac pode me bater com muita coisa. Eu acho que faz mais sentido eu entrar em tese, tentar matar o Kovac. E aí, antes de voltar pro Adnan, eu consigo milar o Adnan, entendeu? Eu tô voltando ao decreto de Erebo pro topo do Grimório. Eu vou perder, mas eu vou perder atirando. Era pra eu ter dado o counter, tá vendo? Eu vou dar chance pra vocês, hein? Que chance? Tu vai matar todo o nosso bicho, pô? É, mas eu tiro a mesa do Thiago, pô. Nossa, parabéns. O Thiago tem 3 bichos, eu tenho 27. Parabéns pela chance. Então, eu só preciso sacrificar 3. Tá, então vambora, vamos ver. Tá, meu turno, eu comprei o decreto de era, pô. Sabe o que é pior? Sabe o que é pior que eu já tô vendo que vai acontecer? O Crane vai jogar uns 2 ou 3 turnos seguidos, aí ele quer... Aí, como fazer isso? Aí, não, porra, sei lá. Aí vocês vão ficar reclamando do meu Eater of the Dead. Como eu vou jogar 3 turnos, filho? Sei lá, porra. Tá antes da onde? Você falou que tem Nexus do Destino no seu deck. Não tem, pô. Falei de zoeira, é meme, pô. Ah, então eu ainda gosto de você. Ah, o cara, velho. Trigou total. É. Baseado em que jogada eu dei a entender que eu tenho turno extra? Eu não fiz nenhum, pô. Você falou que vai me matar no seu turno, cara. Não, eu não falei. Eu perguntei se você morresse. Eu preciso saber. Foi de regra, foi de regra. Entendi. Eu queria acontecer com as auras, pô. Se elas somem. Eu preciso saber o que eu faço que vai comprar carta. Me atacar. É só atacar por enquanto, né? Tá. Não, se você atacar o Adnan, você não compra carta. É, ele mesmo trouxe esse alvo pra ele. Tá. Só ele não fazer o cara zicar e. Essas land aqui, essas 4. Continuava normal, ele matava o Thiago. Matava o Thiago. Eu virei pra castar a magia. Eu tenho essas terrenas. Não, ele fez 2 bagulho, né? Ele botou o cara zicar e ele ainda botou o bagulho no meu. Eu vou dar o Unbounded Rights. Tá. Eu vou reviver o Mecano Titã Preto. Nossa. Pra destruir o cara zicar. Destruiu o cara zicado. E você ganhou 6, né? 5, ganhou 5. Você ganha a quantidade de... É, ó, uau, ganhei 5 pontos de vida, vai me ajudar bastante. Pô. Tá. Não quer não? Eu aceito. Vamos com calma. A primeira coisa que eu preciso fazer é... Eu vou sacrificar a Orispe Sinistra pra dar Scry 1 pra não comprar carta com ela. Tá bom. Certo? Certo. Pode dar Scry 1. Sacrificar ela pra quê? Porque se outra criatura minha morreu, eu compro uma carta. Não, pra que você vai... Ah, vai sacrificar pro bode ali, né? Pro andarilho. Beleza. Eu vou fazer um decreto de Erebo. Ó, tá fazendo antes de sacrificar? Sim. Tá fazendo não, depois de sacrificar? Sim. Por que tu não faz antes, caralho? Calma, cara. Você tá estressado? Não, eu só não entendi. Não faz sentido você fazer depois. Faz sentido. Como é que não faz sentido? O Chris, cara... Da onde você tirou que não faz sentido? Ah, é verdade, Thiago. Você perde 1 de vida, eu ganho 1 de vida. Ô, Kovac! Aí, vamos combate. Por que Thiago. Thiago. Tá, mano. Fala quanto que eu perdi aí, só fazer as contas. É, eu quero fazer as contas, né? Bom. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 17, 18. 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 31. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. 34? Caralho, eu não consigo matar o Thiago! Não. Tô, Thiago, 34. 34? Vou a 31, é isso? Honesto, saudável. Saudável, honesto. Caralho. Tá, deixa eu pensar aqui. Porra, não consigo matar o Thiago. Vamos começar a sacrificar. Eu consigo reviver, mas tu pode deixar na continha do chá, tá? Eu vou tentar fazer o máximo possível. Se tu cruzar na área, eu cometo o crime. Pode cruzar. Pode cruzar, vai. Ó, tem 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tem 17 aqui por enquanto, pra rolo. Só que eu vou... então não adianta sacrificar a criatura e matar as criaturas do Thiago. A minha criatura tá virada, animal.
Ele pode me bater, pô. Sim, mas eu queria tirar pra você não poder milar eles. Mas eu não vou poder milar ninguém. Meu Fenax agora é um terreno, virou caralho. Um terreno, pô. Caralho, você não colocou ele na... Ah, não, ele... eu não posso colocar, ele transforma. Ele tá ah, então se fudeu. Então você só se fudeu mesmo. Entendi. Só mamei. Vai ser isso, né, galera? É isso aí, acabou. Eu vou dar menos 3 aqui no Sorin. Vou reviver a Auríspice Sinistra. Eu vou sacrificar uma criatura, comprar uma carta e perder. Caralho! E quem perde um de vida com o Blood Assist? O Thiago. E todo mundo sacrifica um bicho. É isso. E todo mundo sacrifica um bicho. Pois é. Vou sacrificar um pouco. Aí é dureza. Dureza. Eu vou sacrificar... Pode que eu sacrificar o Phantom Feeder, eu acho. Acho que eu vou sacrificar um Mutavaldo. Se o Thiago tivesse menos vida, eu podia até sacrificar o Mercador e reviver ele uma vez, mas só ia dar 15 de dano. Not enough. Talvez houvesse uma forma de eu ganhar nesse turno. Talvez houvesse. Talvez. Não queria mais pensar, não. É. Já passou muito tempo. É. Pô, mas então, é isso que eu tô falando, mano. Já tem 2 horas e meia do mesão, pô. Já pode... Eu tô segurando essa carta pra voltar do cemitério pro topo do Grimório desde o começo do jogo. Mentira. Mas isso aqui vai me salvar um turno. Isso caralho, aqui vai me salvar um turno. Que cuzão. Você não faz comprar, você faz triturar, né, então. Quanto, amigo? Estamos falando de 7 mais 2, 9... Mais 2, 11. Mais 2, 13. Mais 2, 15. Estamos falando de 15. Estamos indo a 15 de vida. A base de uns 15 de dano aqui. Já estamos com 15 de vida, amigo. Você tá com quantas cartas na mão, amigo? Eu tenho aproximadamente 3. Caralho, irmão. Cerca de 3. E aí... Não acaba nunca também, né? Não, eu todo turno eu compro uma. Incrível, né? E aí eu vou passar. Tá bom. Girando a galera aqui. Se não tivesse tirado o combo, daria pra até ganhar. Eu também. Ô, Adnan, quais que são as auras aí que eu tenho? Ih, rapaz. Você tem a que você perde 3 pontos de vida na manutenção, a menos que você sacrifique uma permanente. E tem a que tutora. Qualquer permanente? A que tutora é na sua manutenção. É, tutora é na manutenção. E tem quando entra land, eu crio um zumbi 2-2. No caso agora é ou sacrifico uma não permanente ou descarto uma carta e perde 3 de vida. Sacrifico uma não land, né? Uma não permanente. Uma não land. Deixa eu só fazer as contas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 13 é mano. 4, 5, 6, 13? É 13? 7, 13. 8, 9, 10, 11, 12, 13. São 6. É 13. É 13. É 13. É 13. É 13 aqui. Então... 13 é bom. Vai, Thiago, brilha. Faz teu nome. Pô, amigo, mas eles misaralham. Você não misaralhou, não. Nem foi você, foi a Dinam, mano. A Dinam que misaralhou, tá ligado? Ah, cara, eu cheguei aqui pra isso. Ok. Eu vou. Eu queria agradecer o Adnan, porque eu lembro que a torcida tava pra ele mesaralhar e ele zaralhou o stream. Eu vou descartar um obstruir. Então ele é muito brother. Vou descartar um obstruir e vou comprar a carta. Você fez esse descartar o obstruir e comprar uma carta com o quê? Não, eu descartei o obstruir pelo trigger do encantamento e eu comprei a carta do turno, porra. Ah, tá. Entendeu? Não, você falou assim, descartar não, o obstruir. Não, sim. Não, ok, eu concordo com você. Tá, vai. Ai, eu Deus. Aí segue a vida. Quantas cartas no topo do Grimório, Dinan? No topo? Uma. Zoeira. Caralho. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito cartas no Grimório. Oito cartas no Grimório. A carta do topo do Grimório. Oito daí, cartitas. Mas... coloca todas aí. Tá, vamos lá então. Meu Deus. Vamos lá. Top deck, um sonho. Eu só quero 4, 5, 6. Vamos ver aqui então, peraí. Deixa eu... vou separar minhas criaturas terreno aqui. Vamos lá. 1, 2, 3. Cranes, você quatro, morria cinco, se eu fizesse só fodeu. Ah, é verdade. 6. Você não ia matar o Thiago. Thank you very much. Então. Aqui, ó. Eu só valia a pena eu fazer o As Fodeu se eu matasse o Thiago. Porque se eu matasse vocês dois e passasse pro Thiago, ele só ia passar o turno e eu morri. Uhum. Caralho, é cada boné
oponente. É cada oponente. Eita, porra. Calma aí. Que parada. Morremos. Eu pensei que fosse oponente alto, mas cada oponente. Acabou nada. Tá com três anula lá, ali, esse palhaço, mano. GGWP? Calma que eu tô vendo aqui as contas. 6, 7. Ah, foda-se, mano. É o mesmo. Mercador de Asfodeus é todos os oponentes. Por isso que eu falei, eu só podia, só ia fazer de matar ele e reviver se eu conseguisse matar o Thiago, né? Não adianta nada matar o Cranes e o Adnan. Tô geraldo aqui, mana pra caralho, com 5, 6, 7, eu tô tentando fazer uma trituração mental. Trituração mental é o seguinte, é uma azul e uma preta e X. Cada oponente revela cartas do topo do Grimório até revelar X cards de terreno e depois coloca todos os cards revelados dessa maneira no próprio cemitério e X não pode ser 0, entendeu? E aí eu tô pagando X igual a 5. Cranes nem morre, eu acho. Aí eu tenho que revelar 5 terrenos, é isso? É, vai revelar a carta do topo até revelar 5 terrenos. Não, os 5 terrenos, é isso? Isso, aí bota tudo no cemitério. Você tem quantas manas na pool? Eu tenho ainda 6 manas na pool. 1, 2, 3, 4, 5, 6 manas na pool. Eu devia muito ter colocado Kozilek no deck. Adnan? Todo mundo vai ter que revelar, então? Isso. 2, 3, 4, 5. Caralho! Milou 5 cartas ele. 7 cartas. São 5 só? Cinco. Não, 5 terrenos. 5 terrenos. Até que revelar 5 terrenos. Já era, não tem 5 terrenos, eu acho. Deus! Eu já era. 2. É só 2 terrenos. Beleza. Acabou meu deck. Beleza. Aí, como sobrou ainda 4 cartas, ou 6 manas na pool, eu vou tentar fazer um árbitro silencioso. 1/5, no máximo uma criatura pode atacar cada combate, no máximo uma criatura pode bloquear cada combate. Eu vou tentar fazer um... Vou virar aqui o Mox e o Solrin, que vai sobrar um incolor. Vou tentar fazer... Isso é lendário, não é? Isso não, é artefato, pô. Normal, sem ser lendário. Então tá. Caiu. E eu tô passando. Eu estou comprando nenhuma, tô morrendo. Não, pô, primeiro você desvira, caralho. Eu desvirei. Tu tem 2 upkeeps, amigo. Eu desvirei aqui nos meus 2 upkeeps. Compra com o pé da mente. Pagar 1. Eu não vou morrer pra você, cara. Eu vou morrer pra mim mesmo. Vou pagar 1, eu vou estourar minha pedra da mente e vou perder o jogo. Faz sentido, boa. Vai, crazada! Tô morto! Existe um mundo, hein? Existe um mundo inteiro, meu amigo. É 15 de vida para um lado, 5 de vida para o outro, muitas cartinhas no Grimório ainda e 2 sonhos. O meu e o seu. Mundo. Eu vou primeiramente... Eu confio. Tu pode brincar agora. Eu vou bater 7 em você. 7 em você. Esse bicho é 5-7, né? É, 5-7. 5-7, 0-6 e 1-5. Vou bater 7 em você. 7 em mim? Caralho, 7 em mim. Tô tomando 7, vou a 8. Sei lá, Deus, o que pode fazer o mono blue, né, de dano, sei lá. Vou pagar 4 aqui. Uma mana azul, 3 de dano. Hã? Sonic Blast. Que, amigo, o que você tá falando? Para de inventar carta, cara. Se eu tivesse Sonic Blast, eu estaria nesse baralho, com certeza. Eu não sei o que é isso. Eu custo 3 da 4 de dano no jogador. Azul? Caralho, o Magic já foi um jogo muito estranho, né? Eu vou fazer o Demilite. Demilite? O que você faz mesmo? Custar uma azul a menos pra cada mágica instantânea ou feitiço que eu joguei esse turno. Toda vez que ele atacar, eu exilo um card de mágica instantânea ou feitiço do meu cemitério e eu copio. Eu posso conjurar a cópia. Ah, tá. E eu posso conjurar ele do grave exilando 4 cards de mágica instantânea e depois pagando o custo. Complicated, né? Vou passar. No passe... A musa e os bagulhos que tava aprisionado na lua voltaram. Caralho, é verdade! Nossa, era pra ter feito o trigger da musa. Mas foda-se agora. No passe eu tô fazendo 7, 10, 13, 18. Mila 18 aí, ô Cranes.
Perdi, provavelmente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 aqui, ó. Tem menos, ó. Tem menos? Tem. Beleza, vou pro meu turno. Vou milar 1, 2, 3, 4, 5 cartas. Uhum. 1, 2, 3, 4, 5. Comprado turno. Deixa eu ver quantas eu tenho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É, só virar dois bichos eu perdi. É, tô virando então. Milando aí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Você virou todos? Eu vou deixar... Não, virei todos, é. Virei todos. Virei todos. Eu vou deixar esses 5, 7 em pé aqui, sei lá, né? Virei 7, 13, 14, 15, 20. 20 cartas. E aí? E aí eu passo. Pô, no passe, eu vou fazer um Tassa's Oracle com flash. É o quê? Ah, não é possível. Não, como que você vai fazer com flash isso? Vou pagar 2. Vou virar aqui o Arqueomante pra cá. Vai gerar uma azul aqui. Eu vou castar... Não, brincadeira, acabou. Ah, eu achei que era sério. Eu achei que era muito sério. Eu tava esperando essa jogada. Eu tava com claramente o ator contratado. Claramente o ator contratado. Moleque, na moral, eu fiquei com o cu na mão agora. Eu fiquei muito com o cu na mão agora. Porque eu tinha certeza que essa porra desse terreno de D&D que você tem aí, que é com a arte alternativa, tinha certeza que era algum terreno que pagava X e dava flash pro mago, sei lá, pro não, gritão. Não é. Caralho, tenho... velho. Esse terreno eu tenho que colocar aqui. Mas não. É Oi, isso, Deus. Meus amigos. Olha, vamos lá. Eu gosto de pensar sempre que o jogo legal é jogo que todo mundo consegue fazer bastante coisa. Pô, esse jogo todo mundo conseguiu fazer bastante coisa. Valeu. É isso, eu vou encerrar primeiro aqui o vídeo pro YouTube. Então, galera, se você assistiu o vídeo até agora, curtiu o vídeo, deixa aquele likezão, deixa nos comentários. Ah, Thiago, eu quero a lista do Fenax, não sei o quê. Faz um deck tech desse Fenax aí. Deixa nos comentários que se vocês curtirem e quiserem ver como é que é esse deck num todo, eu faço esse deck pra vocês no YouTube, beleza? E não esqueçam de assistir nossas lives na twitch.tv/diarioplaninauta, de segunda a sexta das 10 às 2, 3 horas da tarde, e aos sábados, quase todos os sábados, nós temos o mesão de Commander com os inscritos. Quer participar? Então seja um sub lá na Twitch, ou então apoie a gente lá no apoia.se/diarioplaninauta. Beijo no coração de vocês, e até o próximo vídeo. Valeu!